Fala galera, bem-vindos ao Flow Games. Me falaram que ia ser naquela câmera, por isso que Ih, eu comecei olhando enganado. pra lá, tá? Uhum. Tudo bem com vocês? Hoje, é um programa novo, top ao flop. Vocês vão ver loucuras aqui hoje. Porque o tema escolhido do primeiro programa é o quê? Os melhores carecas dos games. Então, o que que é, o que que é isso? Pra você aí que tá aqui entender. Hum. Nós fizemos uma lista hum. com 22 carecas. Uhum. Nossa, todo tem muito cara. A gente foi fazer a pesquisa e tem Calvo. muito careca. Carecas e calvos, importante ficar. Carecas, carecas ou calvos, certo? Carecas barra calvos. calvos que tá? É diferente. Diferente, tá? É, e aí a gente fez uma lista. E aqui nós vamos eleger, junto com vocês também, porque em caso de empate vocês irão deixar aí a sua opinião, tá? Isso. Quem é o maior e quem não é tão... Mas assim, a gente pegou muitos personagens. Tem gente que vai ficar de fora, com certeza. Teve. E talvez a gente traz pra uma outra edição, tá bom? Boa tarde, Bruno Micali, tudo Muito bem? Boa tarde, meu caríssimo David Jones, tudo ótimo, melhor agora. Obrigado por perguntar, obrigado pela presença de todos vocês. Eu tô me sentindo incluso nesse programa, tá? Entendi. Ó, um exemplo de calvo, galera, vocês têm aqui na frente de vocês agora. Calvície é isso, não é totalmente com de careca. Com orgulho. Isso, é, tá no caminho ali, com, com orgulho, né, Gui? Então Aí. vai ser legal esse programa. Vai, a gente até quase queimou aqui um monte de, de, de palpite antes. Vamos juntos. <laughs> Vamos lá. Boa tarde, Cross. Opa, tudo bem? mas é muito boa tarde. Por vários motivos, não é mesmo, senhor David opa, Jones? Opa, opa. Que, que dia bom, hein? Ó, e vou falar, viu, Micali? Você é um calvo bonito, cara. Oh, obrigado. Você é um calvão brother. bonito de cria. É, obrigado, é. Digo obrigado, mais. Cara. Só isso mesmo. Bonitão. É isso aí. Vamos lá Devolvo falar. suas palavras. Exatamente. Programa de carecas ou calvos. E tem, tem muitos, hein? <laughs> tem, tem muitos. Gente. E já, tem, já tem. vou avisar que os senhores da mesa. Vai ter treta. Vai ter três. Boa tarde, Fênix. Boa tarde, pessoal. Eu. Olha, o Fênix é o cross agora? você? É. Eu. Eu estou puto porque houve exclusões dessa lista que eu tinha posto, mas eles foram retirados, vão ficar com pro o programa. Tá? Não, é. não. Nomes bons. Só nomes eu ruins, nomes de, bons. De, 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 PC Games uns é. 30 anos atrás. Que não. Gente... Não. Não. É mas antes de tudo, ruim. eu queria falar que esse programa aqui ah. é uma inspiração inspiração num programa de 0 a 10. Da TNT Sports, que a gente gosta muito deles Eu, pelo menos, gosto muito deles Eles já foram no, no Flow Sports Club Vários é, E a gente tem, tem essa ideia aqui de elencar os melhores Em ordem é, Essencialmente é uma tier list, né? Isso. Vocês vão ver, a gente vai botar no tier list A gente tem algumas regras Uma delas é que o primeiro é um Só, pode ser o primeiro E o pior, pode ser só um também O resto são quatro por categoria hum, Então a gente boa. tem que seguir essas regras e aí a gente vai revelando careca por careca uhum. e discutindo qual que é o melhor para cada um de nós. Exatamente. É isso. Aí deixa eu agradecer aqui o nosso querido Pedro Jonathan, mandou 10,90. Falou que Micali é top 3, mas o Mikael não está dentro de um jogo ainda. Por isso que <laughs> é. não conta. Quem sabe um dia. Danásio, o fiscal mandou 5 reais. Boa tarde. O programa começou com exatos 36 minutos de atraso. Um ótimo programa todo. Muito então, obrigado aí por Opa registrar. Minha, não. A gente minha. sabe isso, a gente não tem relógio. Então obrigado por essa informação ah, a gente aí. É o Tiro um então, o... aqui. Na é, fala DRK bem, Red falou: a gente sabe que o primeiro lugar vai ser o Kratos. A disputa é do segundo lugar. Aí já tá e... elencando o seu. Mas será que o Kratos está na lista? Bom, está na thumb, nesse né? não dá pra gente é, fazer, né? dava, tem uma, uma notícia que eu tô vendo agora que eu ah. queria que o senhor lesse, que eu acho que é de grande ah, eu agrado hoje eu li hoje chat, mais cedo. Poderia né? ler ao vivo? Galã da Fiel. Pedro é. Raul, passa por harmonização facial. Vejo antes e depois. Muito Opa, obrigado. Eu quero achei, ver. Achei não, que não. as pessoas precisavam dessa notícia aí. Ah, Exatamente. Mas não tem o um antes e de depois. Tem, aqui, ó. Quando você entra aqui. Bom, inscreve. rapaziada, é, vamos então <laughs> botar na tela. A gente vai ficar com a live, galera. A maior parte da tela desse jeito aí. Eu mandei. Vamos ver, hein? Conta aí o layout, layout não é aí. Magia. Ah, Tem layout Continua novo. A magia da nossa equipe. Aê, Aê, Aê. Muito bem. Esse é o layout. É, é o seguinte, galera, tá? Vocês estão vendo aí essas. É, são 22 nomes que essas figurinhas aí que estão na tela e elas vão virando, tá? Então a gente é, não sabe exatamente a ordem que vão vir os carecas ah. e nem é, quais são. A... Em totalidade, vocês <laughs> também aí. não sabem. Então vocês podem especular aí Legal. no chat. E se vocês curtirem isso aqui, a gente pode fazer uma segunda edição dos carecas Boa. também, porque tem muito careca. Boa, Essa e até é verdade. de outros temas. No porque futuro, existe, por exemplo, dele. um personagem que não entrou aqui na lista ah. e eu queria perguntar pra vocês: vocês acham que vale? É careca ou não é? que eu acho que é, seria muito peculiar para você ver o nível da situação é o Diglett, Pokémon Diglett. Dig então, então, Pokémon Diglett. Eu, eu vi isso, eu vi isso. Eu acho que é um, um, um fator importante a gente comentar. O que, que é, para careca? De, a, para de atravessar na minha Até, câmera aqui, ó, porque a gente tem um bagulho. Pelo amor de Deus, hein? Cada um no seu quadrado, Olha que doido. literalmente. É doido, entendeu? Até ah. onde vai o careca? Como são assim? ser, seres humanos? Ah! Ah! <laughs> não, não está limitado a seres humanos. Não está limitado a não. Não seres humanos, Mas Pokémon tem cabelo? Então, é. aí que tá. Tem a, vários já, o, que não o, tem, o Zero, né? Você consegue trazer aí a imagem é, do Diglett com o cabelo pra mostrar? Tem, tem. Existe tem. O, Diglett? Tem. Tem o Diglett cabeludo? Eu não lembro de, qual, eu acho que é o Diglett de Alola. Ah, de Alola. Que é uma versão do, do, do Diglett Ah, não, não. É o Sun moon, ou foi? Eu não sei. O qual que é? mas que bateu um Diglett que ele? Não só tem cabelo, como ele tem muito cabelo. Então a gente entendi, chega à conclusão de que o gigante original é uma careca. Tipo um surfista. Exatamente. Assim. É, louro. Entendi. é louro. É louro. louro. Ele é louro. Não, não, o, que é, o que é legal é que tem muito meme, galera. Assim, né? Tem muitos personagens hum. que são criaturas não, não ou são coisas não, que, não, não, que. Nada disso. Não é meme. É, é, é papo, não? Sério. É, é papo sério. Papo sério. Gente sério. Tá... Inclusive, é antes da é live, sério. estávamos eu, eu, aqui eu... discutindo de maneira calorosa. Eu acho que nós temos que tocar nesse tema delicado de uma forma séria. Sim. Exato. Entendeu? Não, Exato. a gente não tá fazendo pouca coisa aqui. É um negócio é. muito importante. A gente tá alencando os melhores carecas dos games, Aliás, de todos. Nunca existiu isso na indústria. Não, não. Então, não. Aí, ó, diga Cabeludo. Realmente. Tá bem cabeludo, né? Então, digo Não, isso é real. O que é isso? É um feijão? Não, o Diglett, Isso é um Pokémon? Jiglet, Jiglet, oh, são Pokémon? Feijão, Cros, Puta, que merda, a quem pouco. queria ter um Pokémon desse? Não, o Diglett já é bom. Ele, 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 ele evolui. Ele evolui pra é quê? Terra. Não, esse já é a evolução, o Dugtrio. É, esse é o Dugtrio. Essa é a evolução? É, exatamente. Essa é a evolução. É. Imagina, tu joga uma é ele e passar essa bosta aí. É. Ah, são três de uma vez? É, são os Ransom. Puta, eu sou ah, eu é mesmo. São os Ah, é? É, eu sei isso. Ah, é verdade. É o Thor e os irmãos dele, né? chama Thorum, de Helson, sabe? Não, não é. Se eu, tô, se eu tô, como é que fala? <laughs> duelando? É, duelando? Se eu estou não duelando, Dava, e, e eu jogo na minha Pokébola o Mewtwo, uh -huh. e você joga essas três porcarias, eu mesmo chuto isso. É, não, não precisa, precisa nem do Mewtwo, mano. nem do Mewtwo. Eu, eu mesmo, mesmo ali, diga que então tem algum poder extraordinário, tem tenho Hurtquake, pô, ele treme a Terra ah, toda. Então, aí, dependendo coisa. do nível alto do bicho. Tá. O Diego Duarte virou membro pelo sétimo mês, falou: segunda-feira eu trabalho com uma turma dessa, melhor segundo no mês, valeu, Diego. O Felipe virou membro aqui também, o Andrezinho virou membro. Hum. É, o Marcos Costa, mandou do 5 reais, o maior caraca dos games é o personagem do Cavaco no GTRP. Aí, muito Pô, bom. Isso aí é boa. É bom. bom, então, galera. Eita, olha ah, só! louco oh, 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 mesmo! Eu gostei, oh. <laughs> Não, mas peraí, fica bem no meio ali, eu Vai lá, volta. Aí. Não, mas. Aí. Oh, aí, aí. <laughs> muito bom, vamos muito bom. Muito bom. É, Aí, galera, né? É. É, o que, que é? A gente vai revelar os personagens. Oh. E aí, assim hum. é. o primeiro que a gente for pegar lá, vamos botando na ordem. Assim, sei lá, pode ter qualquer careca. Ele, ah. A gente fala um pouco sobre esse personagem e a gente já bota no top. Tá bom, Tá? Boa, e fica boa. ali. Aí o próximo que vem, a gente decide se ele é melhor do que o que tá ali ou se é pior. Se ah, for melhor tá. desce o cara e Boa, a gente. Entendeu? A gente vai balizando de cima. Isso, pra, exatamente, pra baixo, tá? Então, galera, essa lista aqui é o qual é o critério? Eu posso dizer o que, que não é um critério aqui? O não é um critério, né? É que é mais forte que o outro. Não é isso, tá bom? Não, tá. não, é um força, nada disso. É quem a gente acha que é o melhor careca. Então, assim, o critério é pessoal. Quem a gente acha mais maneiro. E mais interessante valeu, tá uhum, E valeu Tá bom? Esse é o critério, ok? Boa, boa é, Na tela tá aparecendo isso aí, meu? Não, não, acho que não, já... não, não Ah, tá Porque não, a gente tá, tá vendo normal, aqui Tá muito bizarro aqui pra O Kaique Moraes Boa tarde, senhores Obrigado, Mikal Por recomendar o Rygar The Legend Adventure Curtindo muito Pô, que legal Esse é conhecido como O pai de God of War Não é mesmo? Olha Muito bom Então muito vamos bom, começar cara. É o Takeshi que tá puxando os calvos aí? É então, Takei, puxa o primeiro careca. Vamos ver quem vai ser essa brincadeira. Pega o careca aí, Takeshi. Revele o primeiro careca. Mas olha a porta, é Um dos grandes favoritos da, da Eu da também noite. acho ele grande, é. grande. Se ele é. você ele é. for, ah. né? Tão elencando careca, ele. É, é essência do é careca. Pensa, né? é. Careca de alguém é, que você pensa, A gente agente 47. É, é. Aliás, Sim. ele é apelido para alguns carecas. Olha o ritmo ali, não sei o é, que é mais. É, é, é. Exatamente. Ah, não só, ele é, o, é, um, só ponto, ele é um baita careca. Um né? baita careca. liso. Assassino. Como? Liso? liso. É, lisinho, é, né? Dr. Jones. Dr. Jones. Ele tem a porra de um código de barra. Tatuado. muito foda. Conseguiu botar a imagem do agente 47 aí, mas as imagens do gente 47? De todos os carecas que eu tô vendo agora aí, ele é o top. Vamos oh, engraçadinho. Calma aí, né, você não tá vendo nenhum. Mas, mas nem começou a discussão. Que... Ah, não, <laughs> mano. não, mas já, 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 já. Começou? Mas eu vou falar, vocês não ficam com vontade de passar o leitor nesse código de barra pra ver eu pra onde? Eu sempre quis vai? Claro, saber pra onde. Aqui, é, pra onde é, vai? É, quanto que custa um Hitman, né? Na verdade, ele quanto tem um preço, que... né? Você paga pra ele matar é, as pessoas. Exatamente. É, que era... Creio que não e, seja barato. E, o Hitman, inclusive, é um ah. jogo que é um de um gênero que tá morrendo, né? Pois é. Que é o gênero de stealth. É. é que o Hitman, na verdade, esse último, pelo menos. Ele acaba sendo um pouco mais puzzle, né? Porque é, ele, ele é tem muito você tem Ele que é um jogo montar. sobre você ser criativo né, é, ao exato. assassinar os seus alvos. É, e Acho aí, que essa franquia se inventou bem. Opa, pode falar aí, tá aí. Não, eu já, não, eu te atrapalhei. Eu fico realmente muito chateado quando eu interrompo é. o raciocínio de alguém. Não, não, não. Desculpe. Não, não, não. Mas eu ia falar que, cara, ó, grande franquia, grande careca, é. um dos carecas, olha, olha, aí, ó. olha, olha ele aí. Um dos Imponente. carecas lendários, e vou te falar, Imponente. é um careca que Imponente. usa luvinha de couro. É, usa é. luvinha de couro. E luvinha melhor. de couro com arma silenciosa é hum. bagulho de profissional. Com é. certeza. Não é? olha, olha aí, olha só. Pera aí, não, peraí. Pô, peraí, é muito e, É, é, digo mais, é muito limpo. Pra ser careca assim, tem que ter uma baita cabeça bonita. Com é exatamente, é exatamente. É perfeito, e a cabeça exatamente. dele é um ovo perfeito. É um né? ovo perfeito. É perfeito. Um grande cara. Então, assim, entre os carecas, ele é um dos top, com certeza. E não só isso, mas o outfit dele. Nossa, ele é muito estiloso. Ele é realmente. Ele transmite profissionalismo. Ele é muito forte. Exatamente. Ele, é é, é. ele é elegante. Ele é muito ele forte também, né? Carrega forte, corpo. Mata os caras, pega eu... no colo, Exato, joga no lixo. Não, ele tá, limpa no lixo. É, no é verdade, no lixo. E roupa. É, né é armário. Mas assim, o negócio do Hitman é que ele é limpo. O serviço dele é limpo. Ele não deixa corpos no chão. Então, por onde ele passa, ele. Passa a morte, mas ninguém percebe. É. Esse pra mim é top. Já então, arrasta então, ele pro top. Primeiro, aí. Bom, já, ele ia ficar no top de qualquer é. jeito, mas no momento ele está no top. Bota lá, então, a gente, 47, no top, tá Boa. certo? Um hit, Lembrando Eu que no top só cabe um, tá? Eita, Nossa porra, trovão. Nossa senhora, um trovão de. É... Não, e... peraí, peraí então. Aí do Growth War. É. Por que, que tá trovejando? Olha só, pera aí, pera aí. ele não, tá não, chegando. Não não não, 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 volta ele lá. Peraí, vamos não, discutir não. direito. Ele, não, ele, não, ele não, fica só aí. cabe um no top só um. É. Mas não, não. ele fica não, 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 aí. Ele fica... Ele Até não, não, alguém bater tirar. ele. Alguém bater ele. A gente ele pode descer, entendeu? É, é, a gente tá vai descendo, é. É. no Não, pode botar no top. Não, pode botar no top. Fica no top por igual A gente mexe o até o final Tudo da live. Bem. A gente vai não, mexer. Não, faz, aí. Sentido, faz, faz sentido. Faz sentido. Vamos lá. Sentido. Vai, vai, fufu o fufu, fufu Xixi acabou de. Fufu xixi. Fufu, xixi. fufu xixi. Acabou de virar membro. O Vinícius Bolognese virou membro também. Oh, o Vinícius Zugosque e mandou cinco reais. Stealth não está morrendo. Temos aí é Plague Tale que concorreu para God. É, mas é um jogo, né, galera? Tipo, pega aí quantos jogos, sei lá, de mundo aberto, corrida. É. E até jogo de luta tá lançando mais. Stealth Game tem muito é, mais. o Stealth, é hoje um gênero... Pode não estar morrendo, mas ele é menos popular. Ah, é? Eu é só ver o Splinter é. Cell, né? Quanto gente isso, que não tem é, um Splinter é, é, Cell? Exatamente. Que, assim, é. O que sobrou do Stealth são... Pedaços em jogos é, e não é. tem o gênero stealth. Exato. Né? É, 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 isso. é isso que sobrou A jogos. indústria Mecânicas. pegou esse gênero e, e, e botou isso. em todos os jogos. Exato é. Exatamente. É. Far Cry tem, né? tem. Ah, Assassin's Creed tem. tem. Sim. Assassin's Creed tem. É. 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 Até o próprio Rise of the Ronin, novo aí tem Sim, também. Né? Né? Ah, sei, é até né? o Under Ring tem stealth, né? Tem. Você vai ver lá, dá o backstab. Bom, vamos lá. Segundo careca, quem vem? Quem vem? Revela aí, Takeshi. Segundo carecaço, quem é? Tem uns que eu não vou saber que quem é. Qualquer é, hein? Aí você que não, se dá pra questão fazer um Esse é brabo. Oh, esse, esse é forte é também. Esse é oh, forte. Esse sabe o que, que é que esse tem? Dr. Eggman? Ah, ao lado dele? Ah. A história. Exatamente. Cara, é, o Dr. Eggman. Conhecido eu. aqui, na verdade, ah, no Brasil Dr. como o Robotnik. Ah, O né? né? ah, ah, Robotnik. Ah, só fui saber depois de velho que chamava esse ele de homem de verdade a favor dele. O Robotnik, ele é uma. É um personagem lendário Da lendário. origem lá lendário. Dos games, é. na verdade é. do... Inclusive já foi para os cinemas foi Interpretado cinema, pelo é um Jim, Jim Carrey, Jim Carrey. É forte Muito bem interpretado ali. Mas pô, é, um um... Não, é, um é, é um vagabundo Não, é um vagabundo É um vagabundo que prende bichinhos é. E olha só, eu vou te falar pô, Que é impressionante pô, pô, pô. a quantidade é. É? A quantidade Nossa. de vilões carecas barra calvos, hein É é verdade. Tem, uns, é, tem ah, A indústria gente. tem algo contra os caras. É, né? Mas agora é. o Troyes pegou num ponto que pra mim ah, já. Ele é um vagabundo. Mas Coloca então. Ó, uma aí pra baixo, aí que vai. Vale, qual que são os critérios? Ah. Cada um tem os seus, os seus critérios. Ah. Ele ser mal, pra mim não desclassifica. Ele... Não, é. não desclassifica. É. A gente não. tem que analisar a grandeza. Exatamente. É. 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 Exatamente. Até não, não, então porque, assim, Se ele... a gente vai avaliar a potência de um vilão. Uhum ele cumpre o seu papel. com claro, o, é o é? Jim Carrey. Olha que bem, impressionante. Ele ficou bem careca. E ele não era careca no início do filme, né? Ele não. Ficou... É mas mal. tem um ponto, tá? Que o Robotnik tem. Ele é careca, mas ele tem uma baita bigodeira é, assim. é, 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 é. Exatamente, é exatamente. Não realmente. falta Entendi. pelos, na verdade. Entende? Né? Ele falou: Bom, eu não vou ter cabelo, mas eu vou acumular aqui no meu bigodão. Olha, por esse, por esse argumento muito forte do Cross, eu hum. voto no Eggman passar o Hitman. Não, é, não aí, eu, eu voto não, eu eu, eu voto. Eu então vamos, voto. Olha, vou Olha, abre aí a nossa lista. Eu coloco o Eggman no momento no S. Não bota no ele acima S. do do É porque do, do o do Eggman, ritmo. ele não é necessariamente lembrado pela careca dele. Também tem isso. O ritmo é, tem. Outra é isso. Importante. O ritmo, a primeira coisa que a gente lembra ao hum, pensar nele, bom. é na careca é dele. É verdade, verdade, verdade. verdade Mandou né? é é o O né? que ele é lembrado é o bigodão, né? Isso. Verdade, é um bom ponto. O bigodão nesse formato. aqui a gente não tá avaliando a história do ritmo do Robotnik, porque o Robotnik é muito maior. Agora, então, a gente. Tá Isso. falando do careca. Qual que é o careca que Isso. você lembra? Com é, certeza. O entendi, entendi, Exatamente. não. É, porque o meu ponto era justamente porque o Robert G. Nick é muito mais relevante pro mundo dos games sim. do ritmo, Com certeza. O Hitman, claro. com certeza. Né? Mas Se eu, eu concordo. concordo que ele não é o careca, né? É. Então, ó, eu, bota acho, ele eu acho que cabe o S sim. É, é S. deixa o Robert Nick. S, dele, né? S tá, tá bem legal. Ah, cabe Pô, Mas o S. eu já, já é uma coisa triste pro Robotnik. Ah, porque... por quê? Nesse momento, ele já não tem condição de ganhar mais. Não tem, não, não tem. tem. mas não, não tem, mas ele já parou numa ótima condição. Não, posição. pode cair, pode não, mas cair. Ele vai, vai cair. Quantos cabe no S? Quatro. Quatro? Ah, ah não. Então a gente fica caindo, né? Você acha que não? Ah, talvez. Olha, que talvez. tem os carecas que tem. tá aí. Tem os carecas bravos, então vamos lá. Tem os carecas bravos, Quer, tá? Quero ser vamos vamos é. lá. Então vamos lá, Taqueixa. Próximo careca, vambora. Libera o próximo. Ah, não, peraí, libera, libera não. Deixa eu só uh, comentar uma coisa que eu tô vendo a galera falando aqui. Eu vou tentar explicar para vocês uma coisa, galera. O Top of Flop não é um programa sobre carecas, ok? É. É um programa de tema. É. Então, assim. Poderia. Não, poderia. poderia. É, um por exemplo, tema. o próximo Top of Flop que a gente vai fazer não vai ser sobre carecas, vai ser uma outra ah, coisa é, é, é que a gente tema. vai escolher. Ah, é. não, não escolhemos ainda. Inclusive. Se você quiser lá no nosso Instagram, quando a gente postar sobre isso aqui, ou falar aqui, comentar temas pra gente é, fazer esse é. programa, entendeu? Oh. Esse é o primeiro que a gente escolheu dos carecas, mas pode ser de muita coisa. Pode é. ser. A gente. De um, é, armas mais marcantes dos mundos de videogames. Melhores armas do mundo de videogame é. Melhores é. veículos. Melhores, abertos. melhores, abertos. melhores tem uns abertos. Tem umas mais simples, aí. melhores protagonistas. Isso, coisas simples Sim. assim, né? É, tem vários. Tem vários. Então, é, é um programa assim, entendeu? Melhores bilhões, Esse primeiro que a gente escolheu, bilhões a gente botou é os carecas, hein? mas não, não é isso, entende? Tá? Que a galera gosta de robôs, claro. Melhores, robôs tem que ter. Melhores robôs. Melhores é robôs. Melhores pets claro. de pets. Pô, tem que fazer companions. companions. Tem muita coisa, é, tem muita é coisa. Boa. É. Bom, vamos lá então, Taquete. Libera o terceiro careca aí. Vamos lá. Bora. Terceiro é. careca. Tô gostando desse formato. Zavala aí. Aí. do teste. Oh, é, o Zavala. Hum, Esse aí, hum. é, eu sou contra a adição desse membro aí. Contra, é. olha só. Ah, é, aí, ó. Gerando revolta no estúdio. Não, mas eu quero ouvir os seus argumentos. Eu quero ouvir os argumentos do Fênix. Exatamente. Foi que hum. fundou a torre. Calma aí. É, ah. Essa lista de 22 ah. carecas/calvos ah. foi difícil de fechar, a era. Foi, porque foi. a gente fechou uns 50 carecas/calvos e foi cortando. Muitos foram cortados e o meu coração doeu. Sim. Como o Francis do Left hum. for Dads, Pode vir Lewis no outro também. programa, também. Mano, que programa. Pode vir. Mas o Zavala? Podia o que vir que no outro programa dizer? também. Olha só, o cara não só careca, ele é careca azul, irmão. É... Você quer uma coisa mais épica que isso? É, ele cara, é azul ele, mesmo. Ele é azul. O tá, é... me convença por que o Zavala é incrível. Não, mas eu não preciso te convencer, eu só preciso convencer eles dois, entendeu? Exatamente. <laughs> Esse jogo. Aí você perdeu na. Entendi, você entendi. perdeu na contagem entendi. na matemática. Genuinamente. Primeiro, Zavala... bota ali as imagens do homem, por favor. É, mas o Zavala vai atrás do Dr. Eggman. Não, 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 calma. primeiro vamos decidir, é imponente. Ô, é imponente. Zé, imponente. Olha o olho mesmo. desse cara. Ô, zero. Faz um favor pro nosso o amigo dele, aqui, é bizarro, você tá é com o microfone é é aí? Tá. Não tá com microfone? Não tem Mas microfone. Mas fala um pouco alto aí, que eu vou repetindo pra galera a importância do, do Zavala Avala, dos Avala, líderes. porque sim... é porque ah. o Fênix, ah, não, todo personagem tem que ter 20, 30 anos de história, ah, não é? É, não, é um não, personagem mais recente realmente O Avala é do Destiny. Ele é imponente, ele é e outra coisa. Muito importante! Quem faz a voz dele é o falecido Lance Reddick, incrível! tá, porra. Ganhou Pera pontos! Peraí, cai ele aí! aí, aí. Olha o Lance Reddick aí! Redick. ganhou pontos! Que também é e o é um Lance Reddick é muito foda mesmo! Lindão. Eu não sabia disso, viu? É. É. Exatamente! Batista. Um dos guardiões comigo, mais poderosos, um o titã mais poderoso de todos! Personagem muito potente e, e assim, vamos combinar? Da torre o mais importante! Ele tá nos dois? O Sim. NES 1 um e 2? Uh -huh. ah, entendi! Da torre o mais. Você, você, é é um você pode gostar não. mais do ah. Caçador! Hein? Você Basicamente... pode gostar mais do Fala caçador, Gavone, o Zara, mas o Zavala please. é pica. Ele não tem... Fala então, aí, o... é alto que eu reproduzo. Basicamente, ah. o Zavala, ele foi o responsável por ter resistência da humanidade. É, foi responsável foi o por ter resistência foi... humanidade, da humanidade. da foi o que fundou a torre. Ele foi a primeira de defesa contra as trevas. Entendi. Então, o Zavala é a muralha. O Zavala é a moral. O Zavala dentro do Destiny é ele Deus, é meus amigos. Então, basicamente, então... o homem é a importância em pessoa ou em titã. Então, com certeza, aliás, é. se a gente for falar de careca por careca, ele é mais lembrado por ser careca do que então, o próprio homem é Sim. falar Cross, quando eu bato o olho eu nele aqui hum, agora. eu de... Devo dizer que ele é um carecão de rede. Não. Ele tem, isso. A estética é importante nesse momento. Olha é, só. Ele bate a careca. É, a estética tá? é muito importante estética nesse é momento. Mas, Vai. aí eu vou dizer a minha: Vai. eu não acho. Que ele supera a gente 47. Não, não acho. Não, não acho. acho. E isso, isso com certeza. Com certeza. Cara, vamos com lá. Eu vou colocar ele dentro da, do. Eu, o que, que eu penso nessa, nessa posição? É o seguinte: <coughs> para avaliar o Zavala, eu vou avaliar o que ele representa dentro do mundo dele. Claro. O Destiny. Boa. E ele dentro do mundo do Destiny é simplesmente gigante, gigante certo? Tá. E como um grande careca, eu me lembro mais dele do que do próprio. Mas aí eu te faço ah, uma boa, pergunta: boa. qual que é a relevância do mundo do Destiny dentro hum. do mundo dos games? Aí você tá Ah, não, então. Não, não calma, eu não Defende. tô falando que é pouca. Não. Mas comparado com o Sonic dizer. e Hitman. Então, não, não, mas calma, essa. Mas, então, mas, mas aí essa é uma discussão aí que a gente te não digo. tem que ter agora pelas regras. Entende? Ah, tá aí mas qual, aí porque... eu, é que então, eu já ia dar Porque por ele açúcar. vai no S, calma. né, editor? Então, a gente Está decidiu ridículo. que ele não ganha ah, 47 Então, como tem quatro espaços no S, ah. ele entra no S agora. É, bota no S. E aí depois, quando encheu o S, aí o negócio se vai fora Aí a gente vê a minha humilde percepção, com base em tudo que vocês falaram, eu colocaria no. No S. Uhum. Não, mas ele não, mas vai, ele vai não entrar não é. no S de qualquer jeito, mano. Pode botar no S é maluco. Mas né? ele. <laughs> o Micalo é maluco. Ele vai no S, Mika. Ele vai no S. Por enquanto. Mas ele não pode, tem pode outra possibilidade. Ah, às vezes ele poderia no A se não fosse tão não, relevante. Agora né? não. Agora não. Não, agora não. Agora não. Bota então, ele, é ele no é. S logo aí. Nossa, às vezes ele poderia S. não ser relevante o suficiente pra entrar no mas, S. Eu vou dizer aqui, baseado no que eu é, mas... o que eu fiz a lista com o Takeixo ali, eu acho que. Eu acho que ninguém vai ficar nesse lugar que tá, tá? Que, que isso? Não, tem ficar. muita nem coisa Airman? por vir. Tem é, muita coisa por vir. A gente tá discutindo aqui à toa. Vamos é lá. Vamos ver. Que eu tenho certeza que tem uns que vocês não lembram. Tá bom. Foi olhar bota aí, até então, que a gente próxima. foi olhar os mais e falou, cara, ali esse aqui, né? Vai. É, deixa eu só próxima. agradecer aqui, rapaziada. Citoplasma com. O que, que é Citoplasma? isso? Citoplasma? Não, o nome é impublicável aqui. Ah, tá. Roberto Carlos no ataque vai ter. Esse careca marcou uma época. Ah, importante. Bom que você falou isso. Então, eu tirei da lista, essa primeira lista de carecas, todo mundo que tá em jogo. Mas é, não é originalmente de jogo. Então, assim, jogo de futebol não tem, é, ah, personagem de anime não tem, personagens é. de Marvel não tem. Sim, eu tirei. não tem. Uhum. Pode ser que a gente coloque em outro momento. Entendi. Mas aí ah, talvez entendi. seja um top flop de personagens que não são de videogame, mas de videogame, acho que Porque eu botei né? é, na lista prévia o Dr. Octopus é. do Marvel é. Spider-Man 1, é, que que ele, é, é calvo. ele é bem calvo. É grande. E é, é grande. Ah, Bom, tava, o... deixa, eu, deixa eu perguntar ah. uma dúvida, que talvez muitas pessoas tenham. Uma dúvida minha mesmo, genuína. O primeiro top, ele é o que a gente vai se balizar de cima para baixo. E é. vai ser só um, certo? Só um. Os outros que a gente for analisando agora, eles podem aparecer em outra categoria, não precisam obrigatoriamente estar no não, S. Não. Eles, né? vão pro não, todos eles vão caindo agora. Seria, e ó, eles vão um, caindo. Vai vir mais dois. Os outros ah. dois vão entrar no S. Aí, ah, quando tá. a gente vê o próximo, a gente achar que é no S, a gente vai ter que descer vai um. Tem que descer um, entendeu? porque ele não é tão foda vai no alto lá. que tá lá. Entendi. Entendeu? Então, então ele, é. obrigatoriamente, e, vai então, no S. Então, é. por isso, é. nesse início aqui, a gente pode colocar. Isso, exatamente. A treta é depois. A treta é depois. A treta é depois. Quem vier aí, se é. A única coisa que pode mudar agora é se a gente tá achar que o careca que vem ele é maior do que o a Agente 47. Isso, exatamente. Libera um próximo careca. Não vai ser só lotizado. A é só pros nichados. Meu amigo Hitman também. É, não, calma, também entendeu. Não, eu não. acho que o Zavala é mais nicho do que o Richman. Ah, nossa. Não não. O, o de, os dois de Hitman, são. Eu concordo. Os dois são nichos. Sim. Só que assim. Mas o dizer, Hitman é mais que, conhecido. Não, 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 não. O que o rapaz disse que é que o Zavala é de nicho. O Hitman também. Ah, tá. Não, não o é isso. Assim de... Os dois o, são. Murilo <coughs> mandou um 10 reais. Ela. Será que está pensando em mim? Eu e meus amigos discutindo sobre os grandes caracteres <laughs> de games. É isso aí, é. galera. Mas, ó, esse é um bom ponto, ó, porque. Outro critério de avaliação é o quão esse personagem é famoso no mundo. Sim, claro. Sim. E o, desses aí, o Eggman é o mais famoso, né? Sim, Porque com certeza, com em tudo, certeza. né? Isso tá é um parâmetro, a fama ah, dele, é. né? Não, Sim. tem vários compromissos. O Vinícius é, é. Domingues virou membro do sexto mês e falou: é, viu um o jogo que tá pra sair, o The Faz Over, <laughs> publicado por Big Room. The Faz <laughs> Over. Disseram ah. que é um jogo que tem um multiplayer. Ah. O Piava mandou 10 reais. O maior careca de todos é o Netuno do Bob Esponja. A careca dele queima os olhos dos outros. É. Pedro Larnas é, é mandou 5 mesmo. reais. É, no Trampo que escuta o debate. Precisamos de um especial melhor de protagonistas. E porque o é que merece um lugar não pode, mas vai fazer. Vamos lá, Taquias. Puxa o próximo careca. Quarto da nossa lista. Quem vai vir? É, Doutor, Doutor Willy. Tá. Eu acho que tá. o Doutor Willy vai ser bem baixo nessa lista. É. Então, ele Agora ele vai no S. É isso. Agora ele vai entrar no qualquer S. Gente, é. Mas ele botar, vai inclusive. cair com certeza, isso é. Não, peraí, pera coitado. Isso que eu falei, a gente não poderia... colocar Eu não colocaria Doutor Willy no S, não. Não, mas, mas Ele agora tem, tem que, que ir, entrar, entendeu? Ele vai, vai cair. Ele vai cair. Mas essa é a minha dúvida. Essa é a minha dúvida. A gente não pode colocar em outra categoria. É se não virar bagunça. entendeu? um pouco mais organizado. Pra mim já é lá pra baixo. É, o Dr. Willie vai no S, é uma bela. Calvície aí, né, realmente. Ele é bem calvo. Só que, né, que nem a Capcom esqueceu do Mega Man, como é que as pessoas ainda podem lembrar é, dele, né? Isso é pra velho. É, é um realmente Se bem que o Robotnik é... também, né, mas. Mas o ah, Robotnik não, tá caindo, tá de... é, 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 né, na verdade. Mas tem, é, tem jogo aí. ainda Exatamente. Sonic é saindo. Então, rapaz, do, o Dr. Will foi humilhado, tá? Só é, o que Dr. ele tá. Então você vê agora, é fraco, ele vai no S, mas fraco. depois a gente vai ele vai cair. Aí outra coisa. Olha o Dr. Will aí, ó. Ele é tem é bastante belo. cabelo, na verdade, mas ele não tem... Ele é calvão. É ele é, é, é calvão de cria. calvão de é, Só uma coisa também, galera. A, os tios, por exemplo, o S ali, todo mundo a gente vai considerar. que é, todo mundo que tá no tio é, é igual. Não tem... É dentro do S, todo mundo... É, mesmo não tem nível, sub... Entende? É isso. Tá bom? É, doutor Willy, é legal, mas comparado com as coisas que vão vir aí, vocês não estão ligados. né Vamos lá, próximo. Próximo careca. Próximo cara. Quinto cara que então. é da lista. Vai. Nossa, eu não chiava. Uh, é o ah, Vitores Mendes. Mendes. Esse é grande. Mendes. Esse é Vittorio grande. Vitores Mendes, Resident Evil Car... 4 e Caralho. Resident Evil Remake. Ah, e por que esse que é remake grande? Ele Porque ele tá foda. E no remake ele tá foda e é. ele é um personagem de um dos residentivos mais populares exatamente. da franquia. É, esse aí é bravo, Entendeu? Tá. Prefeito, grande prefeito. O grande prefeito. Grande prefeito. Eu, Eu acho prefeito. que esse aí vai permanecer no Oeste. Eu chamava ele de prefeito também. Que ele é só tipo líder da aldeia. É. Pô, ah, é mas é. a questão esse é, é, é ele, ele passa o ritmo ou não passa? Não. Não, não, pa, não acho que não. não. não, não então não, não, não. tá bom. Então é. bota ele no S aí. Agora que o negócio vai começar a ficar Vai ficar doido, tá? É, Porque agora, agora a gente começa começa vai ter que se se cai pro A, ou seja, quem tá no A tá abaixo de todos os outros. Isso. Ou vai pro S e a gente tem que tirar alguém do S. Ah, ah tá? já ah. podemos mexer agora. Agora já podemos mexer. Mesmo. Agora vai mexer até no, no, tenso. no Agente 47. Agora começa a ficar interessante a brincadeira. É que liberou justo um dos mais fodas, né? O Agente 47. Cara, Eu acho que, dessa lista, lembra? Eu acho que tem quatro. No início, eu tinha pensado que só tinha um ou dois no, uhum. no, no top. Mas eu acho que tem quatro opções pro top, tá? Então vai ser muito do... Pro top? É. Vocês vão ver. Nossa senhora. Do SAUD, quer dizer, né? Não, não, não. Do top. Acho que a gente vai discutir é. quatro bonecos aí, Caramba, tá? Eu Vamos eu lá. Bem. Raichoso virou meu primeiro mês. Eu, levar, como futuro né? caos, estou me sentindo representado no boa. programa de hoje. Futuro Na minha caos. percepção, os boa. mais encontros são os ex-47 e o Kratos. Boa. O Freud mandou 5 reais. Erro, Mika, não sei o top 1. No jogo do amor, invade a caverna dos nossos corações com um oh, oh. suas canções gramaticais em nossos ouvidos. Nossa, canções bonito. gramaticais. Você sabia que em uma outra dimensão eu seria. Eu um baixo de gramática, né? Eu Você não seria fazer... um bardo. Um bardo é uma boa opção. Mas se eu não fosse fazer o que eu faço hoje, eu possivelmente iria pra um caminho acadêmico de gramática. Que eu Cara, isso. numa outra dimensão, você podia ser um camelo. Um camelo. É, é, é verdade. É, é. Será que? Podia hum, muito ser ver. um camelo. Bom, galera, podia não esqueça deixar o, o like na live. É Obrigado a todo mundo que está aqui. Não esqueça de deixar o seu like <laughs> e se inscrever no canal, tá bom? <laughs> bom, vamos lá. próximo, próximo ca... careca, próximo careca <laughs> barra calvo. Vai. Vamos lá. Agora, agora fideu, fica hein. bom, hein? Agora vai. É, agora vamos ver, hein? Ué! Esse é <laughs> não a, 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 a Nemesis. O Nemesis 3. do Fifth. Desculpa, não. mano. Olha. Olha. Entendeu? Pra mim, a discussão aqui é Pode Nemesis o ou a gente 47. Pode não, ser boa, o, boa. Ó, só, só um porém. A hum. fodinha que escolheram pro Nemesis é o Nemesis do o jogo original. Não, o, o original, peraí, né, cara Não pegaram existe? no remake. Não, não, mas claro o não. não, o modelo do remake ficou legal. Não, Nossa, acho que o é é original é muito é, melhor. Não repita mais isso do meu lado. Não, não, o jogo é ruim, mas o modelo é A única coisa que presta no 3 é a Jill. Bota aí ah, o Nemesis na tela, é, rapaziada. Eu quero ver o Nemesis, porque alguém vai ter que descer para ele entrar aí. Vai. É, com é, certeza é. ele já ganhou do Bitórias Mendes, que também eu, é um incentivo. Pra mim, que sou fanboy, é S. Ó, É top, tá? É, boa. Só boa. que, sendo justo, sendo justo, eu uhum. coloco ele no S. Sendo justo, uhum. e desceria o Dr. Willy. Eu tenho a mesma linha de raciocínio. Eu, como que fanboy, você. é top nunca mais iria sair. Mas sendo justo, pela maioria, eu acho que é S. Eu tô com essa mesma linha eu, de raciocínio. Eu. eu, eu... É, Desceria e usava mas ele ficaria não é Olha aí. Esse, esse é do remake, do remake. esse Isso é do remake é ah, não, legal. Legal. Por favor, Zé Legal. Olha é esse. Ficou nada. Ah, o dentinho. De é nada. um dente não, muito não, longo mas mesmo. É só, né? eu, eu gosto do remake de Esse aí sim. Pô. Olha como mano marca é Muito bom. É, muito não, eu entendi o seu ponto, Cross, realmente. Ah, e em termos de Resident Evil, não tem como discutir entre ele e Bitórios Mendes. Não. Não tem nem o que falar. Não, e ele é mais presente no jogo do que o Mendes, né? Não, muito mais. É o nome do jogo, né? É, o nome do jogo, exatamente. Cara, eu acho que. É, é o que eu falei. Ele fica S, Isso. eu desceria desce... o Dr. Tá, Willie. Então. O Fênix eu, quer descer o Zavala. Eu voto pra descer o Dr. Willie também. E você, Mikael? Eu ficaria com o Dr. Willie também. Então, então desce então, Dr. o Dr. Dr. Willie. É. Entendeu? Desce é... o Dr. Willie. Entenderam lá? a dinâmica, ainda... rapaziada? Isso... não é que a gente tá colocando direto no S, é que vão descendo. Vão... Ainda é, vou conseguir é. descer esses va... Zavala, vocês vão ver. Não, eu acho que vai descer mas também. Mas eu acho que ele vai descer. O cara, o cara pegou o birra desavala, é. mané. Não, coisa coisa da Valva, mano. É caraca, mano. Por isso que não pôs aquele da carequinha desconhecido. Não, vai. É. não é. vai, porque ele tirou tudo da Valve. Tiraram da Valve? É, é isso que eu tô falando. Graça que tinha que ter o verdadeiro. careca da intro da Valve. Tá ligado? E é vira com a... Não, agora. mas aí, Isso é icônico mesmo, cara. É o careca da intro. Não aquele zumbi do Resident Evil que parece o Belo. É, vamos botar ele. Vamos botar ele. Ai, Vai, bota ó, o próximo careca barra calvo. Esse programa tá épico mesmo. Ai, viu? cara. Vai. Meu amigo. Quem é que é o próximo? Ah lá. E... Jimmy, Jimmy Rock. Ah não, esse aí. Esse é interessante. Eu queria não, trazer p... uma discussão sobre isso aí. Porque top. Porque não ele, ele, ele é uma criança, é, né? É. Na escola. Do Bully, o jogo da ele Rockstar. É um o jogo esquecido da Rockstar. É. E o que acontece? Ele. Não sei se eu considero ele um careca ou calvo. Ele só raspa ah, a cabeça, então, não é, é? É careca pra Raspou é careca pra É careca pra é, Entendi, entendi. Faz sentido, faz sentido. Ser, né? Faz sentido. Mas Nesse, é um ponto. nesse quesito, eu Até acho porque que dentre, o Hitman provavelmente também raspa. Ó, uhum. Dentre os personagens aí, o Jimmy é o mais mal. Mas o é que, que isso quer dizer? Não, é, Ele não. é mais mal que o, o Nemesis. Não, que é isso. Não, gente. Não, pera não pera isso, mais mal que o O Gui, vou trocar a palavra. Mais mal que o Hitman. O que você acabou de falar? Você tá falando que esse moleque... É mais mal que o Nemesis. O Nemesis dá cuecão e joga na lixeira? Que? Meu amigo, não, é que cara. o Nemesis levanta um porra Cada pelo pescoço e enfia é. a mão na não, cara dele. Não, tudo cara. bem, mas não joga na lixeira ah, e não, humilhar, né? Jogar na lixeira e humilhar. Ele é o mais perturbado. Perturbado também. Ele é o mais perturbado. Porra, é o, o Nemesis é um poço de consciência. Né? Não, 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 mas é que o Nemesis que tá. O é mais malvado porque ele foi criado pra ah. ser assim. Então, então é mais malvado. Ele é, mas perturbado de cabeça, entendeu? De. Cabeça zoada, eu acho que o Jimmy é mais. Eu não tô tendo essa discussão. Não, é me ajuda aí. Pelo amor é de Deus, galera é um do chat. Eu tô tendo não, essa não, discussão. O Jimmy não mata ninguém, galera. Pera aí. É. é isso, cara. Não, ó, Jimmy. Na detenção, né? Como é. sempre. Moleque levado. Ele a é por... um pré-adolescente. É. Ele realmente... usa brinco. Olha que incrível. Não, mas eu vou ser justo. Eu vou ser justo. E, infelizmente, Davi, eu acho que vai sobrar pro nosso avalão. Dá, vai ser. É, usar a vai. Sendo De justo, acho que vai sobrar. Assim, é o Zavala 10. eu poderia colocar ele no top. O que, mas... que vocês acham? É O então, que acontece? É, galera, o Bully eu não acho. O Bully é um, do, é um dos jogos que. É, é um dos poucos jogos que foram completamente abandonados, mas ainda é muito lembrado. Né? Muito isso relevante. Né? foi muito marcante, a senão não lembrava né? disso. Né? É óbvio que é um jogo da Rockstar e tal. É um e assim, tem coisas viu? do Bully que até hoje, mecânicas e tal, que são tão legais que até hoje não voltaram. É, tem muita coisa interessante. É. É. Então a gente desce a vala, então? O que você é, ah, Eu Zavala Acho que beleza. pra ser justo, o Zavala desce aí pro ar. Então Zavala desce, os avala e bota o Jimmy. Comemora aí, cara. Yeah! O bobo. Cara, mas pior que ele falou do careca da Valve, ele é muito icônico é. mesmo. Não, cara, eu só fico feliz que o Zavala não No ar cabe em quantos? Quatro também? É quatro em todos. Quatro todos, a não ser no é. top é ou flop. E né? o flop é um só. Tá então bem. vamos lá. É, próximo lá. careca, o Takeshi. Eu fico ansioso pra ver o próximo. Qualquer cartinha. Vou é lá é o grande. próximo aí. Hum, Quan Chi. Quan Chi. isso <laughs> <laughs> aí. Ai, é foda. <laughs> Shang Não, mas ele Não, mas ele tem cabelo. Tem, tem, cabelo né? Ele Pera tem, aí. ele tem. Cara, o Quan ah. Chi, belo careca também, muito marcante, né, a cara dele. E ele é um dos personagens mais é, importantes na franquia do Mortal Kombat. Voltou uhum. agora de novo, é um... É tá desde né? sempre, ele é muito histórico e ele é... Né? Muito influente dentro <laughs> da história é. ali. Agora. É tipo usar a do mortal. Ele é importante dentro do universo. Sim. Só que o Tsung é muito mais. É, eu acho que o é mais o também. Shang -Sung é o mais, Dava. Né? Hum. é mais, né? É não tem careca. Eu acho. Eu não sou tão apegado, não. Mas Nossa. eu acho que é A. Eu acho que é A também. Tá de acordo? Sim. E você? É A. É um careca normal. Eu acho que é A. velho. porque é o que tem agora, mas com um o cara risco que é velho. de cair depois. Viu, Dava? Não, careca velho. É risco de cair. tá ouvindo? Coloca um careca qualquer. Mas ele é, ele não tem, é, tem, ele é, tá não. Ele não tem nada de especial. Ele eu Puta acho que, que parece um cosplay é. do Creighton, sei lá. É. Não vai ser. É, é que, que pra história Cretos. é, é muito importante, é né? Do mortal. Ele é, ele, ele é, é. é um cara muito grande. Co... Acho que o ATA tá de bom tamanho mesmo. É. Então bota, tá bota o lá. lá. E ele pode cair, né? Depois. Pode cair, claro. Exato. Eu acho que vai. Tá bom. Muito bem. Rapaziada, lembrando, não dá, a regra é não colocar direto no C, entendeu? Isso. A gente vai colocando e os de cima vão caindo. Isso. Porque o legal é justamente essa reconfilo. discussão, que depois a gente Isso. vai tirar um daqui para cá e tem que ir Isso. montando quem que a gente acha que, que fica onde, né? Inclusive no E. É, vai só ainda ainda pode ficando mexer. mais complicado. Pode? pode. Ainda pode mexer o Pode mexer. Certamente né? vai mexer, tá? Todos. É, tem os é, caras que vocês é. é. não é. estão exactly. lembrando. Revela aí o próximo. Vamos lá, Taqueixe. Tá próximo careca. Lembrei agora de um careca que não tá na lista. Aí, é o Kane. Ô, queixa, eu tinha tirado esse cara oh. da lista da queixa. O Kane, eu, eu trocaria o Kane pro outro, que é Deve da minha lista. Do... Deixa eu falar. Do... Deixa eu falar. Não, mas agora já foi, agora tá aí, pô. Agora... Mas eu ia falar do Heavy, do Team Fortress. Ele é muito mais icônico que o Kane, né? Do... Olha, do hoje em dia, cara, milho nesses dois, sinceramente. Né? O, o Team Fortress é o quinto jogo mais jogado que a gente tinha. O Tex hoje... né, nem você, pô. a Galera, não. Não, não nem galera... você joga, pô. Não, eu não jogo. Mas olha, 50 mil pessoas eu estão. Só jogando. só quero falar uma coisa: é, não, não, esse é o boneco... é um jogo. É os que fazem parte da lista do Fênix. E aí, vocês que não, não, estavam não, não. O reclamando lá no Não, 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 não botei quem? Tá o Kane. Tá o aí. Kane eu não botei. Mas o Kane é um, é um hum. cara icônico mesmo pro Common and Conquer, que é uma franquia que morreu né, já. É uma franquia que não tem Mas mais por jogos. Mas que caralho esse careca tá aí então, velho? Não sei, Eu não sei, eu, eu também não botei ele, calma. Eu também não. Não, você não botou ninguém. Botei você um ficou monte. dormindo é em verdade. casa. Ô, é oh, é é. louco. É, é na é pré-lista. Mas, bom, o Kane tá aí ah, Bota no ar, bota no ar, ar vai ter, A gente olha, vai ver Ele não, é, pode, ser um flop, é não pode ser o Flop Isso daí é muito isso fácil Não pode ser o Flop? É muito fácil O Flop não pode ser falso isso, é daí... é isso daí é a ideia do Fênix oh, Parece Kami, a porra do Breaking Bad Deixa, fundido, deixa não? Deixa de múmia, o Bad No Walter White? Eu, ah. vou, eu vou defender <laughs> não, não, nada a ver o chapéuzinho óculos que é, é igualzinho, Fênix Você tá com o no É só o cavanhaque Que cavanhaque? Põe o chapéuzinho óculos Nada a ver Nada a ver Se pôr o chapéu. o Walter White jovem Dá uma invidiosa mas, ó, ó, deixa eu explicar. O Kane é um personagem interessante pra ir porque ele é um, um live action. O Command Conquer sempre usou live action para fazer as suas cutscenes. Então, ele é um ator de verdade careca e é o, o único aí na lista até agora que é um, uma pessoa, né? Verdade, uhum. não é um personagem. Então é Pronto. interessante dele. Já na agradou lista. as três pessoas que conhecem esse careca. Não aí. tô agradando Vai. ninguém, cara. Eu tô defendendo o cara só. <laughs> Por que, cara? Caralho. Cara chato da porra, mano. Bota aí o próximo careca, foda-se. Vamos ver o só próximo merda. careca. Não tem o Merhead, eu tenho que defender o Kane sozinho aqui e ainda fica zoando. Aí, chegou. Acabou, acabou. Galera, top. obrigado pela live. Não, acabou. <laughs> não, acabou porque eu não, acho não. que ele não é o top. Não, mas você é um voto só. Pode pôr o top todo mundo? Não? Claro, pra é mim só supera supera opinião. Oh, não, tem nem discussão. E assim, não ah, então é nem uma é. questão então... de opinião, é fato, né? Aí é difícil. É o maior caraca de todos. Não dá, pra mim não dá. Eu acho a gente 47. Porque assim, o agente 47 tá aí por esse. Cônico ser careca. E ele é, é muito mas bacana. Mas o Kratos é muito maior que ele. Mas Kratos não. Não, não dá. Aí... Só que agora a questão é: o Kratos vai pro Zé. Top, claro. Agora. É. o, o a gente tira desse. quem? Eu acho que a gente tira o Vitori Mendes. Vitori Mendes, eu voto Nossa, nele também. Nossa, que difícil. Ai, caralho. Eu tiraria é. o Vitori Mendes, Mendes também. É, não, o Vitori Zé. Mas é, aí é, vocês não, é. vão descer o Vitorias e tem que descer o Kane. É exato, exato. Tá bom, exato. não, tudo bem. É, O Kane em algum momento vai cair lá pro Deu pro Pop, né? É, também. a gente tem que tomar cuidado nas próximas listas, porque o flop não pode ser fácil. Aí, é, nesse caso, é, vocês vão votar pro Kane com certeza Mas então você já tá falando que não vai ter um pior do que o Kane, o senhor deu spoiler? Não, porque vocês odeiam <laughs> ele de graça. Não, não deu. Então, não, então não vai ter carro, né, Não, ninguém Por... ode... é que o senhor pegou uma pilha pra defender um personagem. Não, eu não tô defendendo. Ele. Eu não tô entendendo. Gostei, ah, porque o <laughs> Fenicão defendeu que ele. Guarda. Exatamente, é. foi muito bem. Muito foi bom. muito bem na defesa do Kane. Gostei. Pronto. Apesar pô, que o personagem não vai eu, fazer, eu, eu, é o que eu fico tentando a defender. verdade, é que Kane nenhum presta. O do futebol, ou esse aí, ou o Fênix, o, o defender. Kenner o Henrique do WB é muito bom. Tem um personagem eu, é o personagem é bom Kane o Harry Kane era bom. O Harry Kane. ria muito do zero. Mas ele ria <laughs> muito. Mas o, o bom, bota o próximo, vai. Careca lá. aí. Próximo, careca, vamos tá lá. Raso com o Kane. o Kane. Ele tá puto com o Kane. Ó, oh, Dalcin. Ó, Dalcin O, ah, o, ah, o Félix não sabe que o é. <laughs> ah, Não, mas que eu, eu assim meu tá ponto. ponto é. Não é, é de saber quem ele é. É que a ah. grandiosidade dele como careca ah. perto dos outros é, é mínima mas Entendeu? o Dalcin acho... é lendário bota as imagens do do, do, ah, do Dalcin aí bota as imagens do Dalcin acho que é um que abre um espaço pra discussão interessante porque a galera dos fighting games hum. hardcore não, que está acompanhando é vai o, defender o Dalsin... bem o, não não olha Tem. só vou, bota o Dalcin oh. na tela aí o Dalcin ele é um personagem lendário do, da franquia Street Fighter ele lendário. tá aí desde o Super Street Fighter 2 que é o pai dos jogos de luta ele é um personagem muito icônico né? qual é o poder dele ele estica membros ele estica e fogo? É, fogo, fogo, fogo? Ele cospe fogo ainda. ele cospe fogo. O dalcinho é um puta é personagem maneiro. Ele, dá, ele é teleporta legal. também, tá? Teleporta. O, teleporta. Ele teleporta, é. se estica todo, o Mas ó, eu acho que é uma válida comparação. Olha! Esse é de é mais recente, né? Realmente é bem bonito. Uma válida comparação dele com o Quan Chi. Sim. N Não é? Mas eu, eu acho assim, eu... Eu, eu acho o Dalcin mais marcante que o Conchi também, tá? É, o visual dele é mais maneiro. É um visual mais, assim, diferenciado. É, As pinturas e tal. O Dhalsim... É um puta careca aí interessante, né? Não, realmente, realmente. B bota aí na tela a Como é que tá a, a nossa divisa. lista? Eu acho que ele entra no S, hein. Não, calma aí. Não é não? Bota hum. na lista de novo pra como tá S. S É um forte, viu? Kroll? Não, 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 não. não, não peraí, é pera peraí. É não, é no A é mesmo. Não desculpa. entra no S. Eu tirei o Dr. Willy. É no é A. É, é, é. É, o, o, é, o Papo Dr. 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 Willie vai cair. É o Quanti, hein? É porque se tirar o Quanti, ele vai ter que ir pro B. Será que o B é o suficiente pro Quanti? Pensa assim, ó. O Quanti ficando no A, o Dalcin e ele são o mesmo nível. Se a gente descer um quanti, é aquilo que eu falei. O quanti é menos que o Dalsim. Você acha que quanti é menos relevante que o Dalsim, carecamente falando? Eu acho que é. Desvira o visual, o visual do Dalsim é muito bonito. Carecamente <laughs> falando. Eu fico com é, problema. É o quanti. efeito dominó. Vamos uh -huh. lá. É, é, é. Dá para descer o Robotnik e colocar o Dalsim? Dá. Mas aí o Robotnik vai pro A ou vai pro B? Aí ele vai pro não, A. Não vai pro A. Beleza, mas aí quem cai... do A vai descer. Quan X, Avala ou Dr. Willi? Dr. Willi. Dr. Will. Mas eu acho que não, não é S, não. O Dalsin não é melhor eu que também, o do Eggman. Eu também acho não. que eu, eu, eu não colocaria o Dalsin no S. É. Então vamos é... lá. Então vamos lá. Dalcino é mais importante. É... Quem da... que ele tira aí? Quanti ou Dr. Willi? O meu voto é dele tirar o quanti cara. Eu conte pra mim também. É o ah, voto. Ah, pô, cara, será? Ah, eu decidi o Dr. Willy. Mas viu, cara? Também... Então, vamos, então, então vamos lá. Então, vamos, vamos abrir então a primeira votação do boa, dia, porque eu boa. também colocaria o Dr. Willy. Tá. Então vamos abrir a votação. Um minuto pra vocês votarem, tá? O Zero vai botar um a minuto. votação. Dr. Willy ou Quan quem cai? Boa. Bota aí. Boa. Bota aí, Zero. Quem vai cair? Boa momento pra lançar a enquete. Aí, Dr. Dr. Willy ou Quan Exatamente. Enquanto isso, rapaziada, vamos deixar o like na live aí, entendeu? Ó, oh, programa gostoso de se fazer aqui, é. trocando aquela ideia entre camaradas. Não, papo longe, é sério. Ah, sério? Muito não, sério. Pra você tá mesmo, o cara o tá papo puto, muito sério. Velho, não, é, Kane, é sério aqui. Porra. Mas enfim, deixa o like na live aí, rapaziada, segue. Vai ter cortes, hein? Dessa live aqui, das tretas. Vamos, Já tá vamos. dando treta com o cara perder a linha aqui, ó. O do Kane. <laughs> ah, tô achando que o cara ia ficar puto por causa de um personagem relevante? Ele... É, não, é, mas ó. Do Kane, não, do não, Kane o Kane eu tá né? não ligo. Eu, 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 eu ligo que o Heavy não tá na lista. Mas vai ter outro programa. O é Muito filho. foda. Aí você tá coloca bom. ele no top. Nossa, não, é, é... É... Mas é louco, eu fui ver, tem muito careca mesmo. Vai dar pra gente fazer um muito... tem, tranquilo. Tem, tem, eu tem, nem tem. participei da lista e não tô chorando porque o senhor não deixou. Não, você teve a sua. O chance. senhor também, não tive nada. Não fui nem consultado. Quando, quando me deram a lista, já tava pronta. Ó, oh, mas é engraçado <laughs> quando a gente começou a fazer a lista, parecia que não tinham muitos. Eu comecei a pensar, putz, não vai ter 20. Aí. De repente. De repente virou 50. Ó, oh, o doutor não, ele vai ficar lembrando. Doutor vai Tem cair. muito mais, tá? Tem e se muito a gente mais do que puxasse, 50? é que tem a gente aqui, careca. galera. Buscou fazer um filtro dos personagens que aparecem em jogos. Que se a gente fosse pegar o entretenimento, por exemplo, Simpsons. Tem o um jogo dos Simpsons icônico, Hit and Run, tem Bob Esponja. Aí o aí, Homer, né? O Homer é o um Homer. Careca. Só que aí vai ficar. Ah, ficar... olha só, a lista, Atenção. Né? Vou, vou, vamos lá. Vou dar, é, o Doutor Willy caiu, tá? Pela, pela votação de vocês. Na Uma a questão da regra pra vocês. Vocês ah. decidem depois que o, a gente. Empata. Empata. E é. a gente empatou entre o Dr. Will e o Conchi. Então o Zavala não vai Não, tava vocês que inferno. O Zavala Entendeu? só vai descer se aparecer um cara muito pica aí. Aí, ó. A galera <laughs> do chat sabe não? que esse Zavala aí não vale nada. Ah. A galera do chat nem joga videogame. tá defendendo o comando com que ele tomou que ele tá lá. <laughs> Bota o Dalsin no raio, <laughs> E revela o próximo. Oh, mas bota o aí, bota o Dalsin. Tá Dal um legal. É, tá. É? né? Vamos lá. Beleza. Legal. É, cara. Quem cara. mais? Cara, no Mortal Kombat tem muito careca. Tem, eu, eu tive tem. que fazer, cortar um monte. Não, o é um problema isso. Bora, bora. Mas tá bom. Porque tá é interessante. do O Ruth do Final Fantasy VII. O Rudy agora relançou, hum, né? Tem Rudy o remake. Não. Bota a imagem do Hood. É um belo careca, ele tá? É, é um careca ele é. aí. Deixa eu ver ele no remake. Não, ele no remake, né? Ele já era assim, antigo no antigo, mas no antigo era um bonequinho do meio torto. Ficou estiloso, não, cara. Ficou estiloso. Fora que mano. ele é um cara, inclusive, pô. A gente vai ter que ver esse vídeo. Ele não tem uma unidade de pelo? Não, Eu tô vendo aqui, nem sobrancelha. Não, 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 mas você não tá entendendo. Ele não só... Ah. Ele não só... Ele é um careca, um belo careca. Uh -huh, hum. uh -huh. Como no Final Fantasy VII é, é. Rebuff, ele é o representante dos carecas. Por quê? <laughs> Como assim? Procura pra mim aí, Zera. A gente vai ter que assistir esse vídeo, que é o vídeo do bar dos carecas do Final Fantasy VII Rebuff. Bar Eu bar dos, tô dos carecas? O, o cara guarda. representa, então? Bota assim, Bald's Bar, e, e acha ah, isso aí. ele deve cara, ser o líder cara... da, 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 do, do, do clã dos carecas. O cl... Cara, legal que na luta dele... Como eu terminei não faz muito tempo, o remake. Ai aí, é. ó, Porra, ó. olha só. É é ele lembra esse cara. E ele tem um e, ó, e, essa estica que vocês estão vendo na luta lá do Final Fantasy VII ele luta remake, Você tem a luvinha também. É, Luvinha. Sabe a parte do helicóptero? Aham. Uh -huh. Assim, ó, Cross ele é do estilo assim, ele é só arregaça assim, a manguinha e fala. Ele lembra liga. bastante ele, o Ritmo né? Lembra, lembra. Ele é o personagem, ele é um personagem da. Do exército de elite da Shinra, que é esse mundo lá. Ele, ele, é, ele é bem importante lá, ele é tipo um, um dos. Capangas fodões, sabe qual é? Ele, é um, ele não é o líder dos Turks, que é essa coisa, mas ele é um deles. Entendi. E ele é muito elegante. Ele Sempre é elegante. jogos escuros, você não é. vê o olho dele nunca. Tá. Agora todo é agora agora mundo o elogiou. Mas eu quero saber é, agora exato. a posição. Não, quem, não, não, mas acho que é mas a gente gerar, tem esse vídeo. Ver o vídeo antes. Pega o vídeo aí, tá. pega o vídeo, que não o vídeo é, é incrível. O, vídeo. o Rudy. É. É ele voltou agora, né? Depois de vinte tantos anos, o personagem é importante no mundo. Ele, na verdade, é um, um dos ótimos exemplos de por que o Final Fantasy VII é tão incrível, porque eles conseguiram construir um elenco é, é, fora os protagonistas. Uhum. Muito legal. E é. o Rude é um deles, né? É, e, e, assim, dos tanques ele é o mais maneiro disparado. Que é ele, tem a Helena, tem o, o Reno e o Tseng. Tseng é o líder. Mas ele é o mais legal e ele Como é uma O grande é parceiro também. dele, de cabelo laranja. É vermelho, é o Reno. O vermelho é, Reno. é o Reno, isso. Exatamente. É. É que eles estão sempre juntos, né? O Andrezinho mandou 10 reais aqui, ó. Não pode faltar o coach Leve for Dead, cara, é com o Master. Davi Barros. estar. Não sei se está. Agora eu, eu mandei tirar. Não, não o Coach é tá. tiraram, tava na lista, o coach e o Lewis. Gustavo primeiro. Pinho, é, Pinho é, mandou 5 reais, Pinho? muito obrigado. É, você conseguiu achar o vídeo? Sim, sim, tô pulando a D. Ah, te tá ah, pulando a D. É, a gente vai dar uma olhada aí que é, é um bar que você só pode. Aí, ó. Ah, é é aí você não. Vamos ó. Ver. Ah, Tá vendo ali a tela do lado? De... Como, é que é o... Como é que é o nome? Glabrescent, de... Glabrescent. Glabrescent Bar. Oh, oh, e aí um a imagem é um careca, né? Uh -huh. é Aham. <laughs> nesse momento <laughs> do jogo você tá fantasiado de, de soldado a xinra, né? Mas os o cara, cara levando lixo. Levou... Um... É. Levou o lixo pra dentro Acelera do bar. Pra... Isso, aí ah, vai, vai entrar. É um aí ele desce no barco. Do... Olha o lixo aí. Os <laughs> olha, olha. Ah, é A reunião, né? oh, Rudy, é a reunião dos carecas. É, o Barra dos só parte estar careca. Caraca. Sabe que é legal do Rudy? Ele não é que tipo cuzão. Não, ele é, não é. Ele, não, ele é. trabalha ele, ele eles olham feio a galera olha, de claro. cabelo entrando aí. Acho que esses cabeluzos estão entrando aí. Aqui. Ela... Que <risos> isso? <risos> é tipo... Que doideira. Realmente, cara. ó, agora, agora, é. eles, esse personagem teve um ponto importante que nenhum personagem teve agora. Que no jogo é reconhecido o fato dele ser careca. Exatamente de uma maneira importante. Exatamente. Existe um grupo, né? É, não, não... Não, e nesse o Rudy... ponto, sim. Concordo. É. Concord... É. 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 Olha lá, olha, o cara faz é, má... um cumprimento. Esse ponto é um cumprimento. Que a gente tá de carecas. Personagens carecas, nesse ponto aí, mostrou que eles dão muita importância sim, pra ele. careca desse cara. Exatamente. É. Então tem importância. Como é que ele fala? Como é que se porta? Tem mó postura não, maneira e eu ele, ele do Ele trabalha do pros vilões, né? Que é a Shinra, mas você não fica com raiva dele. Não, não é estranho isso, não. porque o, re, o, o... o Reno você fica? Não, o Reno é mais, o babaca. Reno dá raiva. Agora o Rude, ele sempre tá do jeito elegantão, você, você não tem é... raiva dele. Tipo, vamos lutar, vamos lutar Tá, Bora, entendeu? volta na lista aí e que aí eu quero nesse ver quem vai aí consegue... você não consegue, ninguém te vende nada e tá porque você é da careca. Ah, mas se você fosse careca? Eles atenderiam, atenderiam você. Atenderiam, mas normalmente. não dá para ser careca, Entendi. né, no caso? Porque, eu né? seria atendido. Ó. Ou não? sou cala. Vamos lá, o então, ó, o Rude. Ele é digno de S? Eu acho que sim. Eu tiraria o Dr. Eggman do S. Nossa, eu... por, pelo rude, ó. Forte, hein? Eu geraria. Olha, eu, eu era eu contra vou, o rude na vou... lista, mas depois dessa cena eu concordo. Eu acho que Dr. eu vou de Eggman. Só que desse. se for de A, vai descer o Zavala. Então, peraí. Então vamos lá. Cross A. Eu falei S. O que, que você acha, Eu falei S também. S pro Fênix. Então, Gente, mas aí, você... aí que tem um negócio. Vocês estão colocando, ó. Os S são Hitman, Robotnik. O Jimmy, o Jimmy e o Nemesis. É o Eggman desce. Eu acho que eu desceria o Eggman. E aí o Zavalão desce também. Mas primeiro tem que ver o é, que, que gente, o Micalhax. Gente, é. apesar de todas as considerações, eu acho que eu colocaria ele. E a gente vai ter outros aí. Eu não vejo ele como mais importante do que todos os outros que estão aí. Eu tô, do no do S, S eu também acho, não. O S no A. No A também? Eu colocaria ele no B, cara. Tá bom, então, então vamos lá. Então você não, botou você, mais abaixo. Não, então vocês a dois disputa, votaram S e então disputa, Não, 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 não vocês dois votaram esse. não mas ele considera que o Mikael tá falando que é abaixo do S é. então vamos botar para galera votar se o Rudy é S ou A Bota aí na lista, é só a. O... Eu, eu, eu considero que ele é muito legal e importante, mas é que os outros são muito icônicos, né? Eggman. Bota a votação da tipo, galera. O, o, o Micali o, o Micali tá sendo bonzinho com vocês. Micali, você não liga pra Zavala. Você não bota, liga bota Zavala, pro Zavala, é, então, Micali. Eu Não ligo o é, Gui, de fato. Então, S ou A? -A, ela é a B, não é a B. Mas, mas eu considero a importância dele. S, A ou B? Vamos ver o que a galera vai Entendeu? votar aí. Eu considero a importância dele. Vamos lá, S, A ou -B. B. Ele é muito icônico no. no e aí do a gente Dash, vê quem né? sai. Então, se a galera votar o S, a gente desce o Dr. Eggman. Se votar A, tá a gente desce a vala, é isso? Isso. Ok. É, é eu, o unânime que o vala que desceria, né, do A. O cara tá ficando... Mas em algum momento ele vai tudo cair, tudo, eu acho. Né, cara? ele vai cair em algum momento. O cara momento. fica jogando com o chat aqui pra ficar de legalzão. Exatamente. Não é chat, fala o aí. O Rude, é, é a importância é... é... <laughs> Nossa, é, é o okay, que? Carequice? Caraquice? Mas eu concordo com vocês de ele ficar lá em cima também, também ser uma boa posição. Não, mas é um o eu acho pô. que ele... Porque Não, no A ali, se for mexer em alguém, tem que ser usavala porque o Dal o Quanxi e o Bitores... É, eles são fortes, né? Mas Mediaticamente onde? são mais fortes. Vocês me apresentaram bons argumentos para o a pra importância do seu pro universo? Pro, pro cross zero. Vocês me apresentaram bons argumentos para os Zavala. Tanto que eu nem tiraria ele por enquanto aí. Daí. É, mas o cara tem um bar de carecas. É, é. muito difícil Foi de competir com isso, cara. É, mas pera. É. O nosso chat está voltando na B. Nosso chat está voltando lá, na ó. B. Que foi o meu que eu falei. Pode, é. é. Mas, chat, ele Valeu, tem Chate. um bar de tem carecas. Um minuto, galera. Um minuto junto, pra galera. Vocês, Valeu, chat. Vai ser de uma felicidade vocês deixarem <laughs> o Fênix <laughs> com uma cara de cu aqui não, do meu eu lado. Eu não vou ficar <risos> muito <risos> porque vai ser satisfatório. De uma eu, eu não vocês ligo tanto. Você pode descer ou usar a vala depois, mas se agora não, vocês falarem isso, tem vai que ser <laughs> é tão bom, cara. Não, não, ó, não ligo tanto pro Rulho. Ah, sei. Mas eu achei muito legal a cena dele do bar de carecas. É, eu acho que foi válido. Não, mas eu acho justo ele ficar na. Mas a galera tá votando na B, então. É o Que B. foi o meu voto. É, então acabou. O Rudy vai para o B. É, o galera, B é, ganhou junto, aí, viu? Boa. Dá uma cara de taxa lá. Se você tá gosta lá. do Rudy, você pode cobrar <laughs> o Bruno Micalli, porque foi ele que fez é. isso. Mas eu também adoro ele, tá? É, Só a, a opção B nunca estaria na lista se não fosse o Micalli. É que os outros são muito grandes. Bota aí o próximo. O próximo careca, é rapaziada. Vamos ver: Cole, O Cole do, Info, do Info, Olha Que legal. legal. Cadê Legal. aquele cara que gosta do Fifamous? É o Theo! Cadê o Tel? Tá aí? Sempre. É, bota, bota na tela oh. o Cole aí, fala. Hum. Que Caralho, que você acha eu vou Cole? ter que bater no Zavala dessa vez, cara. Você acha ele é. mais do que o Zavala? Acho o Cole, eu acho. É o protagonista de um jogo que pelo menos para é, mim foi é muito protagonista, lendário, né? cara? E ele é protagonista, também. É importante isso, ó, porque ó, Difícil. a gente tem ali o Kratos que é o protagonista, o Richman também, o Eggman não é protagonista, mas ele é o principal vilão, né? Sim. Ele sempre tá Choque, lá. O que, O Jimmy é protagonista? Eu acho que ele pode bater também no na verdade, eu acho que o Cole bate. No, deixa eu ver, em quem que ele não bate ali no. no, é, no isso ar. que é difícil, né? Eu acho que ele bate de frente com a maioria. Em questão de careca, tá, gente? Em questão de ser careca, bate de frente com a maioria. Não, concordo. Então, bo pode descer. É o mitores, Cole, pode por descer por o, o, o. Pode descer a galera ali. Eu, eu, eu acho que assim o Cole é um personagem um pouco injustiçado pela própria Sony eles uhum. abandonaram o personagem é. É, era um personagem muito legal né e ele é aquele negócio careca por opção né raspa a cabeça até né? é é. né? é, tá... é, ele... as entradas aqui ele... também né até ele... Ele as entradas ele... aí ele né ele tá nos dois jogos né ele, ele tá, tá no ah foi isso é. Ah, ah, é. Eu, é. é. dele. eu lembro que tem eu esqueci um pouco do lore dele especificamente mas a imagem que eu tenho dele é sempre dessa cabeça é raspada aí. Cabeça eu raspada. acho que ele é, é. Ah, tá é Talvez lá no comecinho do 1, lembra que era uma coisa meio quadrinho? A história contada? Do Infamous? Quem joga aí, galera? Muito legal esse Vamos lá, vou voltar pra tier list, então. Eu voto A também. Então a gente decide o A? Ah, calma aí. Vamos ver. Vamos ver. Vamos Deixa eu ver aqui, ó. Ou seja, se vocês estão falando A, vocês estão falando que o Cole é maior que o. Ou a gente, ou o A. Pra mim dá pra descer qualquer um do A que vocês escolheram. Mas a gente tem que botar x Eu acho que ele tá entre o S e o A, o Cole, tá? Mas vamos de A. Então. Não, eu vou de A também. Quem vai Concordo. descer? Concordo. Eu, eu iria de O Zavala já. desce. Acho que chegou a hora do Zavala. É. O Zavala desce. Então, votaram o Zavala, vai, beleza. Então, o Zavala, Zavala desceu. Zavala. Que é justo. É. Então, o Zavala foi pro B. É. O Vitoreza é muito forte, né? Eu tô só olhando o Gui, tipo, torcendo não, pro Zavala ele... cair não, mais. Não, eu, eu dei o Zavala. Ele, que ele quer que o Zavala vá pra... Na hora que ele queria, ele se lascou. Agora não importa mais. <laughs> Quando que eu que me queria hum, Ah, o senhor, o... tava torcendo agora há pouco os avala cair, ele não caiu. O Rude. Hum. Rude. Não, mas eu sou justo, entendeu? Eu vou, Fênix. Diferente do senhor, é. eu não fico aqui colocando os meus gostos pessoais, não. não mas eu, vou, eu... eu vou pela maioria uhum. A decisão é o, justo, é o gosto é o justo. Não, claro que não. Lá, agora, é galera, agora, agora, agora é cada vez mais complicado, é legal tá? É que é é, abre aí o Não, próximo. agora é cada vez mais complicado, porque, é. por exemplo, você gente decide o cara ter que ir no S, a gente tem que tirar do S, do A, do Bento. Vai vai loucura. Só vai ficando mais divertido. É. Vai. Próximo. Vamos platinar isso aí. Próximo careca. Vamos lá, Crois. Sagat. Ah, isso aqui, ó, pra mim... Sagat é foda. Super a Jadon, é, sim. Com certeza. Que tá no A. Tá no ar. É, Entendeu? se for considerada a franquia... O Sagat é muito pica, O Sagat tá? é, cara. E o Sagat, inclusive, o a gente sagate precisa é fazer esse, uma apuração tá? aqui. Você não precisa ser dos fighting games pra achar ele foda. É. Não, esse é o lance. O Sagat é eu muito foda assim, e bo... pra... Ah. Posso só mandar vai, vai, já? Pra mim, desce o do mas vamos lá, vamos ver a imagem é, do Sagat. Primeiro, é, é, é. Sagat é um personagem que também é lendário do Street Fighter 2, aquela coisa toda muito épico. É. E é um personagem que tem um design muito. não, é... Procura pra mim, ô, ô, Zé, o, o Sagat do Street Fighter 2. É. É, é, um cara, cara é um careca do cara. Não, do cara. Do essa, a... Não, tudo dele é cicatriz. O... É, eu acho é, que é, ele não sei se é Muay é, é Thai. Esse aqui é que tem dois aí, um, um outro, outro outro aqui. Esse é. esse, aí, esse aí, essa imagem. Bota essa imagem aí. O Sagat, hum. nessa época aí, né? Que era mais magrinho e tal. E já tinha um design muito foda, né? O tapa-olho. É, o ele... tapa-olho é. dá um, um Fora um que plus. ele é espancador, irmão. As porrada dele... Não, e ele tem o Tiger Percut, né? E é. tal. Ele foi, eu acho, que o primeiro personagem do jogo de luta que... É, joga mais de embaixo em cima. Não, mudar tá? é, Mudava a dinâmica pra do jogo. E ele tomou suco, né? Porque ele olha é só como é que ele tá hoje em é, dia, é, né? Ó, e, é, é, e, é e é o, o Thai. É, Muay Thai. Muay Thai, Muay Thai. Muito foda. O Sagat é muito foda. Eu nem sou dos fights Joguei bastante Street Fighter quando moleque, mas assim, esse cara, o Sagat é muito pica. Ele não tem nenhum pelo, né? Nem no peito, nada. É, ele tem uma puta é, cicatriz tem. no uhum. peito. Ó, oh, tá eu descendo. realmente eu, eu iria descer o Robotnik. Forte, hein? Eu também desço o Robotnik. Mas é, aí, aí. Então, aí, aí é o efeito dominó. Beleza. Isso. Vamos descer o robot. Mas primeiro vamos decidir. Concordo, Mikael, descer o, não o concordo, Robotnik? Porque eu concordo. O Sagat, tá, então além beleza. de tudo que vocês falaram, ele traz o semblante do careca, fodão. Sim. A, o semblante exato. dele, a primeira é. coisa que eu lembro quando a gente fala de um personagem careca incrível dos games é. de fighting games Eu realmente games Sagat, o, o tapa olho é um plus também. carecas é um isso, né? isso. Você lembra do Nick Fury? Uhum. Isso. Avengers é um ele dá um dá um plus, dá um plus mesmo. Tá é tá um... Cara A para mim é S. Tá? Bom, já dizer, vamos adiantar pros... bota o Kenny no S, C. S, S, S. Tá? tá bom. Bota já o Kenny no C. C isso, muito, muito bem. Cross, Não, só uma coisa. O Sagat ele é muito foda. Porque vamos lá, vamos comparar o ritmo. Protagonista. Jimmy protagonista. Nemesis vai protagonista. É, é, é. Colocar assim. O único que não é e é o vilão é o Robotnik ali. Uhum, é que certo. o Nemesis é igual o Robotnik. É, mas porra, é, é. desculpa, mas o Nemesis é mais pico. Não, não, o Nemesis é mais foda. É o Nemesis. Então, beleza, então bota essa caixa no lugar do Dr. Eggman agora no A. Vamos lá. Quem que você ah, acha que é do A, A Fênix? O Dalcinho. Não, não. Ah, o Conti. O Conti okay. descer pra é... mim. Não sei, hein? Importância, acho que eu desceria o Bitores agora. É? Você vota em quem? Mas isso pra colocar o desculpa, o que eu Pra descer para o B. Pra descer pro B é o eu Caria. Quem que você desce do A pro B? Nossa, cara. Quem que você falou que desce? Eu desceria o Bitores. Eu desceria também o Bitores. você, Fênix? Eu falei o quanti, o quanti Eu acho sei. que eu também iria de Quanti, cara. Aí, então então é votação. o povo vai decidir. O povo Hã? decide. O que povo vai decidir. Eu, Quem desce? Eu, eu Quantí ou Bitores? Né? Não, eu, eu... Bitores Votaria. ou Quanti? Bota, Bota aí na você lista. Nessa aqui, é. Quando vocês é. votam, eu vou dar uma mijada. É que o Bitores vai. é muito foda, cara. Mas eu também entendo que Bitores seria um voto. Mendes. É, porque vai afunilando. E aí, vai, vai, pra quem não entendeu, ó, rapaziada, é isso, né? É, a, a gente vai colocando ali nas principais colocações, depois a graça da lista é essa, né? A gente discutindo quem desce. Porque se a gente já colocasse lá para baixo, não ia ter discussão, não ia ter graça. Isso. Essa é a verdade. É. Então, assim fica mais interessante a discussão. Cara, agora, tá o que, que vocês lista, dois tá. estão achando até agora da nossa lista? Nesse momento aqui, vocês acham que tá justo ou injusto? Cara, eu acho que tá justo. Ficou justo, não, né? Cara, é eu tô é real que tá justo. adorando, tô adorando. De verdade, o Cross. Eu acho que em algum momento. E tá muito forte a Lisa, né? Tá o tá top US ali, nossa é. senhora, cara. E agora botando o Sagat no lugar do Eggman. Mas aí, o oh, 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 Cross, eu tenho hum. um ponto pra você. Fala. Eu concordo que desce o Eggman mesmo. Mas eu acho que talvez o Eggman é mais memorável no hum. mundo do que o Nemesis. Ele é mais famoso que o Nemesis. Eu acho que ele está que assim. em todos os jogos da franquia do Sonic. Eu Não vou discordar Nemesis, de que que tá forma um... é, rápida, porque eu realmente é algo de se pensar. Eu não, não, não sei se o Nemesis é. é, é, é assim, o Dr. Eggman, sei. ele é mais antigo e mais pioneiro. É, ele tem isso e a é favor mais dele. marcante, marcou mais graça. Mas geração. o Nemesis, ele tem uma distinção. O tem muito única tem nos filmes? Do Resident Evil? Tem, segundo né? É um, é um horror. horror é, parece um buraco de passagem. É de um graça. É, é. Mas eu não, não sei se eu discordo de você, não. Do eu não amo, né? Um mas não sei. Mas será que em algum momento o nosso mas lado. Mas aí não tá nas regras que a gente não pode considerar isso? Não. não qualquer coisa, que considera qualquer coisa. Considera tudo. Considera o que você quiser. Ah, ah, o então, que, que vocês são acham? Vocês acham? acham que em algum momento o nosso lado mas... fã de, de Rockstar? Então, oh, pode falar muito. Não, vocês acham que em algum momento o nosso lado fã de Rockstar. Que isso? O que aconteceu? Está em 50-50 a votação. Ih, o Olha que legal, hein? Mas dá pra gente. Ó, vamos lá. É 4h33, 4 e 35 Tá. Eu vou encerrar Boa. e aí vamos ver o que o tá. YouTube vai dizer. Porque o YouTube faz a... Ele rouba 1% de oh. quem perde. De quem perde. Então vamos ver. Então, ó, 4,34. Mas um minuto, galera. Mas tem minuto, coisa, galera. ô, Fênix. Ô, é... é. oh, Mikael, desculpa. Pode Votem, não, aí, rapaziada. Não, não, vai lá. Você ia falar da Rockstar? Não. Eu ia falar que será que o nosso lado fã da Rockstar, em algum momento, a gente vai diminuir o Jimmy Eu Hopkins? Eu acho que vai. Tem, é que você tem. tem, tem você vai, Entendeu? Vai, vai, eu vai. entendo que ele é gigante, eu entendo que é rockstar, né, galera? Eu sou ultra então, fã de Bunny, mas acho que é um. Mas aí esse que é o ponto, que o Fênix deu um ponto aqui. Ele falou de questão de história: quem é maior? O uhum. programa é dos carecas, certo? É isso. O Nemesis é um carecão que a gente lembra que é carecão. É, é, claro. é. O Robotnik, eu confesso que algumas vezes eu até. A primeira coisa que vem no eu Robotnik do é do bigodão. Isso aqui, ó, então ó. esse é um ponto que eu é, levo é, aqui entendi, pro programa. Entendi. Isso aí, é, olha, ó. A gente Verdade. pode fazer um programa desse também dos maiores barbas e bigodes. Barbas e bigodes. Então, O problema é que o Kratos é vai ganhar de novo, né? Barbas. É, o Kratos <laughs> vai estar lá de novo. <laughs> Ai, mas ganhar eu acho que não, né? Porque a barba dele é bem volumosa, mas tem umas especiais. Tipo, o Robotnik é mais difícil ter esse bigode do que essa barba. a barba fica mais disputada, eu acho. Porque tem desenho de barba, né? O, o Mendes mesmo tem uma baita barba também Tem, tem, tem Nossa, tem mesmo? É, Ó, realmente. acabou, hein Quem que ganhou? O Quan chi ganhou Quan Ou seja, chi. o Quan Chi cai Aê, Aê oh, Porque cai. a pergunta é votação é quem cai Então <laughs> o Quan, então, cai. o Quan chi caiu E o Sagat entrou no lugar do Quan, <laughs> do Quan chi. Street Fighter acabou com ah, o Mortal Kombat Ah, Sagat, cara Peraí Acho bom, acho bom Acho que tá justo É, é né? não, ficou tá, bem, né? tá, né? tá ótimo Tá legal a ali é, legal, porque... Vamos lá, Takeshi, próximo Próximo careca Vai mas calma aí, eu fiquei confuso agora. Zeniata. Não, não só, só uma dúvida. O Cross não tinha falado pra descer o Eggman? Hum. Pra botar o Sagat no é, S? Não, não, é, não, não. O Sagat. Não, lugar Sagat. Isso, o Sagat é lá no Eggman, é. E o Eggman vai pro lugar do Sagat. Isso, isso, isso. boa. Pô, mas fêmeas. essa imagem que pegaram o Zeniata não chegando nada. Tá. Ah, é o Sagat é esse. Bom, constip... ó. O Zeniata é o nosso é o primeiro Zenyatta, robô. Né? É o nosso primeiro robô aqui da é lista. É, mas é careca. É careca, definitivamente, é. É tipo né? É um monge, né? É um monge, né? Que é, obviamente, inspirado nos monges lá budistas e tal, que são é carecas. Isso. O Zeniata é careca. O né, é o personagem do Overwatch, Overwatch, né? Infelizmente, tá nas Support, baixas. Suporte, né? A voz dele brasileiro é feita pelo lendário Ricardo Juarez. Grande. Tá certo? Ah, é. Grande Ricardo Só Juarez. Só por isso ganha voto. Eu, eu jogava, eu sou ia jogar né? Meu meio não tem que um... ter é? é o exato bicho. Você era main Zeniata. Meu meio Zeniata, Zenyatta, eu Ricardo jogava joga de Reaper e Diva, o Patriota de Tracer. Eu o Cavaco jogava de, jogava de Reinhardt o Reinhardt. O Dinato jogava o Reinhardt também. É, ou é o Dinato, Zarya, É né? isso. Eu gente, gostava eu penso do, do, do martelo. Da Tracer e do Genshi. O Genshi eu nunca aprendi a jogar, eu era muito ruim pra Ai. jogar Ai. com ele. Ah. Bom? Não, Genji, gente. Genji. Ele menos. É, o Genji. Ele menos que o Tracer. O Tracer, jogado a partida toda hora. É mesmo? Brabo. É, era ah, bom. é falador, hein? A gente não, ganhou um gente campeonato. Ganhou... Cara, é verdade. Eu, é... Não disse é cara, é, eu joguei que... de dizer nada o campeonato. Eu joguei A <laughs> gente é, foi muito... Ai, essa história é muito boa pra quem não lembra. Foi em alguma bliscon da vida. Ah. Foi. Eu, louco. o Fênix, a Malena, o Alan zoca e o Edu. E quem não tinha mais alguém? Malenia? Eu não lembro. Agora. Porque eu, eram seis, então tinha mais alguém. Eu lembro hum. que tinha o Edu e o Alan, que eles estavam disputando a Copa do Mundo. Exato. Pelo time do Brasil. E aí a gente foi jogar contra um time lá feito pelo, pelos caras da América do Sul. Isso. E a gente, na moral, a gente estompou os malucos assim, os caras fizeram a mínima Com cara, todo cara, o resto. Mas a gente é. passou o carro. É. Ninguém, tipo assim, foi simplesmente nenhum de nós morria. A gente não morria. É. A gente devastou os caras, os caras OP, ficaram. O Eles ficaram putos. Os caras ficaram putos! É. Você tá entendendo? Eles querem dos gringos, tá? Uhum. É. Mas tem um porém, né, David? O Alan realmente era muito bom. Não, mas, no mesmo, jogo. Não, mas, mas ah, o Overwatch é? é um jogo de equipe. É, não dava é, sozinho é. você não consegue. Ah, é. Os caras. É. Nossa, todo não, mundo, não é que a, todo a gente, todo já gente ganhou também, um, né? um pendrive de 500 na época, na gigas. Na época era, na era uma época, parada isso aí na época, cara. Mas ó, posso lançar uma call aí sobre o Geniato? Seria. Eu não tenho conexão com a franquia Overwatch. Esse é um ponto, mas acho que é um pouco injusto. Então eu vou lançar aqui a call. Eu acho que é o seguinte. Ele é todo robótico. Não me ah. traz um semblante de um carecão. Humanóide. A. Humano, humano. Exato. Meu cara quase. Mas ele tem esse visual todo futuristão. A primeira lembrança que eu tenho quando eu bato o olho aqui, se a gente comparar com os nossos outros lindos e ilustres carecas, não é tão forte quanto um Agente 47, um Cole, um Dalsim. Ele não passa para mim o semblante do careca. Então, mas aí aí ar. tem um porém. Todo robô que entrar, a gente vai ter que ter esse critério. É, é um critério que eu acho que. Talvez pega. seja o único robô aí nas carecas. Cross. Então, mas aí ele vai pagar por ser diferente, cara? Eu acho que não devia Porra, também. Isso é muito não. triste. Não, acho, que acho, acho que é, que é preconceito dos senhores. Não, eu acho que assim. Eu acho que ah. tem uma questão. Ah, qual é? Eu acho que por ele ser um robô, ele nasceu assim, não tem o que fazer, ele nunca teve a chance de ter cabelo e nem de perder. Então, todo é um mundo ponto. que passa é um aí ponto. passou por alguma coisa para ficar careca. Isso. Isso. Ele não. Até o Nemesis, né? É, mas não, mas esse ponto de caridade vai pesar muito contra esses potentes carecas? Ah, que tem é, mas aqui? esse é o peso. Eu Entendeu? acho que diante de, do B, do A, do S, do top, acho que ele vai cair no C. Na minha eu, eu, aí, eu colocaria eu, eu, eu no eu C, C também, também Zeniato. Eu, eu voto tô, né? no M, mas tudo bem. Votos vencidos. Então, mas no B você desceria quem? O Willy. Doutor Willie? É. Não, eu, meu de voto é C. É, eu, eu também voto eu C, voto então ficou C. Eu fico C você. Tá bom. ficou C, Zeniato. Acho que tá bom, cara. É, eu, eu não, eu não tá tenho bom. forças pra defender os ETA. Ah, falaram que o Você Leon tava tá com, é. tá com a gente. Você gastou tudo no O Leon tava com a gente que falaram que o time tinha Talvez... o Leon. Talvez. Não tava mistando. Não lembro não agora sei realmente. Sei se tava não, viu? Não lembro. Bom. bom, bom próximo. Próximo careca, vamos ver. Gostando disso aí, viu? Vamos ver. Crônica. Krônica. A única mulher dessa lista. Uhum. Porque também não é muito fácil achar mulheres carecas nos games, né? Sim. É. É, tem, tem uma outra, que isso vai ficar por outra lista, que é um personagem muito interessante também, mas foi esquecida. Bota aí as imagens da Crônica. Bom, a Crônica, né? Ela é o personagem que foi introduzido no Mortal Kombat é, 11, né? E ela continua aqui no 1. E assim, no universo Mortal Kombat, ela simplesmente mudou tudo que a gente conhece como Mortal é, Kombat, é recente, né? né ela Mortal, é um boss. Né? Né? Ela é o único boss mulher também no Mortal Kombat, nunca teve antes. Uhum. E a dubla... Assim, eu joguei em português, né? A dubladora da brasileira é insana, tá? Olha. E é uma baita careca essa aí também. Nossa, e ela tem um olho... negócio dourado no Sim. meio da careca. É. É, é ela é, é um titã, olho... ela tem poder assim. Uhum. E é um chata absurdo. pra enfrentar no final, né? Sim. Fica se transformando. E esse olho reforça o semblante dela. Uhum. né? Re -re -re Revaloriza o esse visual. Azul. Dela, é mais azul, assim. né? É careca. É, eu. eu... Joguei esse jogo, enfrentei e tal, mas como eu não Essa tenho tanta tá ligação, bom, acho que nem dentro do Mortal também ela é tão foda. Não, não é, realmente. Eu acho que é C. Eu voto C também. É, eu, eu acho comece. que é fácil ser. Ainda é. mais pela história, né? Ela é muito recente. Tem um é. Red Bull tem. aí, ou, por gentileza, meu caro. Vamos no C com a crônica. Pode botar no C muito obrigado. aí, a crônica. Bom. Mas muito bom ter colocado, trazido ela pra claro. sua lista, viu? Próximo. Quase tem mulher careca, né? Então a gente pega. É, a... realmente. Exato. É, vamos lá. Próximo da lista, Takeshi. O Pac-Man, é esse, ah, é ah, esse é incrível. Esse, esse é forte. Esse é forte. Esse aí chegou. Chegou forte Esse disputa. Esse é forte. Esse disputa, cara. Esse aí. Panteão, oh, se Ó, oh, peraí, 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 peraí. Ó, pera oh, deixa eu ver uma não, coisa. Se você aqui. trazer história, aí acabou. Então, <laughs> é, é, exatamente. <laughs> aí acabou por, <laughs> por se botar É, de é de se você, você bota critério, critério de história, o Pac-Man é o Pac-Man, né? Ele ganhou de todo mundo. É, Ele ganha até o um ponto. Aí eu vou acabar com vocês. Vamos ver. O Mikali acabou de dar a argumentação de que o Zeniata não passa o semblante de um careca. Por quê? Porque, Porque ele é robô. um robô. O Pac-Man é. realmente. O Pac-Man é humano? Não. Não é? O que, que é o Pac-Man? É uma, ele não é de uma smash. bola uma amarela. Uma no Smer. É. Então, por mais que tenha história o caralho. O ótimo argumento. Mas sim, sim. Ó, o cara não. não. Vocês não. chegaram nesse critério, não. teremos que conduzir. ou não. Não, foi... não, não. Como não? O é, é, legal que não tem não um mais. argumento sei. muito lógico aqui. Não sei. Porque é um equilíbrio de um monte de coisa. Acabei de o Pac-Man. Sei lá. Ah, o <laughs> Peck, é, é. Come, come, né? Não, come, come. o Dalcin é humano, por mais que tenha poderes. Cara, o Ritmo é, é humano, que né? Que e a gente aceitou o Mas qual que é a do relevância da, da, da origem dos personagens? Não é nenhuma. Só que o Mikali colocou um argumento e nós todos aceitamos. Não, mas eu não aceitamos. concordei com o argumento dele não, de aí robô. Aí você tinha que ter falado naquela hora. Não, agora, mas eu acho que falar. Não, não, não. Eu tô falando agora, mas eu acho que não muda no caso do Zenyatta. Porque eu acho que, mesmo assim, ele é muito recente. Não é tão importante. Ele é um dos vários personagens do Overwatch. Não, foi esse o Cara, na na Por isso que o povo do chat é incrível é. O Pac-Man não é careca Ele é uma careca Exatamente, é, oh. é porque ele é só uma cabeça É, realmente Vamos Então aí pra, eu, pra, eu pra, acho que certas pra, coisas tá, ultrapassam é. essa questão Que me caiu. Oh, mas falou. antes, eu queria fazer uma denúncia ao Pac-Man Porque essa, esse, esse, ao Pac esse fim de oh. semana oh. É, oh, denúncia ao, ao Pac-Man tá, Esse vai. fim de semana, eu descobri você vai falar que ele come mal? Não, não, eu ah. descobri que o jogo do Pac-Man Para celular tava dando códigos de iFood, hum. olha que legal, você jogava e ganhava código lá no negócio da Fanta. Eu joguei uma hora no joguinho, porque tinha que jogar muito. No final, eu consegui o código, fui ativar na página, não ativou. Fiquei puto porque eu joguei uma hora de Pac-Man e um, umas fases muito fácil para nada. Bom, então e você falou isso para colocar eu tô ele puto no Pac-Man? Não, eu botaria no Flop. Que isso? Que isso, cara? Que isso? Ó, é o Pac olha Pac-Man, cara, aí é demais. É, o e eu acabei de ver aqui: o primeiro jogo do Pac-Man foi lançado em 1980. <laughs> ou seja, o Pac-Man é a história dos games, ele né? É da nossa frente. Aí tá, mas aí é tá. outra coisa. Tudo aí bem. é outra coisa. Mas vamos lá. Vamos fazer uma discussão séria, Ué? de é. qualidade. Ó, ele no Smash é muito bom, um personagem forte. Ó, Dá pra jogar bem. Com o negócio ele. é o seguinte: vou jogar na mesa. Ninguém se manifestou contra os argumentos do Micali com o Zeniata. Tudo bem, oh, eu acho que o Zeniata seria ser independente isso. se é humano ou oh, robô Eu achei que não era válido Só que o argumento foi posto na mesa, certo? E todos aceitamos Eu não o concordei obo. não Qualquer outro bicho, careca, que não seja humano E a gente agora mudar Acho injusto com os nossos amigos É que ele Zenyatta. é mais que um humano isso. Calma aí Acho injusto Dito isso, Croix Ah, diga Por favor hum. Mostre a sua mão que que Mostra a sua mão para o público. Mas o que que de tem? Mostra a sua mão. O que tipo de. Ah, Mas o que que tem? Mostra pra mim. Ele Mais tem o pac man ah, tatuado na mão. Não, mas aí. Ele achou o Pac-Man tão incrível. O cara tatuou na mão. Mas aí eu tenho é. o Mário morto aqui também, porque eu odeio o Mário. Eu matei não, você não odeia ele. o Mário, mano. Mentira! Tem ele aqui, eu ó. Matei ó. O Bu era um bom caralho. O Bu também não, não tem mas... cabeça. É não, mas e aí? Vamos falar sério. E aí, hum. Pac-Man? Pra mim, Pac-Man é S. Pra mim Puta, é. S mas também. aí tu vai bagunçar a cadeia alimentada inteira. A constelação não, vai mas ser constante. Eu... Posso ser polêmico? Oh. Entra no lugar de Jimmy Hopkins. É, pra mim é S no lugar do mas, Jimmy. Gente, o problema. Já era, acabou, o, Não Acabou. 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 O problema... É, não, três aí, votos bem. contra um. Mas não acabou ainda. Por quê? Vai ter a decisão de embaixo do É, sim, embaixo, sim, sim lá. a gente vai não acabou ver. nada. Vocês estão doidos. Não, vamos, vamos lá. lá. Ó, eu Caio voto. Caiu e o Jimmy. Isso aí já tá certo. Ó, caiu o Jimmy. Aí eu voto pra cair o Cole. Não, você tá doido. Eu voto pra cair o É não, o meu Cole. E aí, no B, eu voto calma, pra. Calma, cada vez, calma, Tá bom, calma. tá bom. Então, Jimmy, não, não, calma. Ah. Primeiro, todo mundo de acordo com o Jimmy. Isso. Jimmy, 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 beleza. B. B. Bitores. Bitores. Cole, você acha que quem tem que sair? Vai, Mikali. Eu gosto mais do Bitores. Aí, ó. Tudo você bem, gosta mas pra cair que... ou pra ficar? Pra ficar. Tudo bem, mas aí você vota pra cair o Cole? Cole. Não, não mas cara, pera aí, dentro da alcinha, o robotnik Você manda o Cole pra baixo? Entre... Calma aí, calma aí. Não, calma, mas, calma, mas calma. se ele votar em alguém que não é o Cole... Aí vai o Bitores já cai automático, entendeu? É, okay, porque... é o que eu tô porque assim, é, é, ele tem que decidir quem vai Se cair. Se ele quer salvar não o Bitores, é ele, ele tem que votar no Cole. Entendeu? Eu, eu voto pra não, salvar não, o Bitores, tá? Não, então, mas é que tá, Dava. Eu e você, a gente quer que o Bitores caia. Então Mesmo. já somos, estamos em maioria. Uhum. O Mikali vai em quem agora, Mikali? Você eu quer que, pra que o Cole? Eu quero que o Bitores fique. Então, aí você tem pra cair o Cole, o Dalcinho e o botinique Quem que você gostaria que caísse? O Cole. Tá, então. É, eu, ele falou Cole. Então, então vai pra votação. votação. Boa, já bota o Pac-Man ali no S e quem bota cai? aí quem cai, é Cole ou Bittorism. É Enquanto mano. o povo <risos> vota, <risos> Enquanto galera, o povo lá, vota aí, quem que a gente derruba ali do, do B? Ó, do B é a Osavala. <laughs> Não tem como. Não tem como. Não tem como. É a Osavala. É a Ozavala. Eu tenho Eu vou de Dr. Will. Doutor Will, então, e você? Pra cair? É. Calma aí, deixa eu olhar, calma aí. <laughs> em questão, ah. beleza. Ou cai o Dr. Willy ou o Rudy fica. Votem na né, enquete Conchi, aí, galera. Tá chegando a hora também, né? Mas fica ainda. É, eu acho que eu vou ter que votar. É que tem ainda um pra sair, que vocês não estão ligados. Pra <laughs> mim ele é muito alto. Mas, Mas ó, só aí, falta o Dr. Willy, ele. Ninguém liga pro Dr. Willy. O Dr. é mais carecão falando, claro, cara. Sim? O Dr. Willy, eu, eu, claro. eu tenho. A, a, o semblante que eu tenho dele é isso aqui, ó. Samambaia. Não vamos esquecer Samambaia. do Samambaia. tema do programa, vocês estão misturando importância, história de jogo, o bagulho é os carecos, Zavala é careca... Zavala fica, e, e pra é mim, isso. na minha opinião. Então, então beleza, então... Tá, a galera então vai o Dr. Aqui. Willi cai. Se, já já desce o Dr. Willi aí. Vamos, é, já pode descer o Dr. Willi, vamos ver quem vai cair. <laughs> Atenção, galera, isso não diminui a importância do Dr. Willi. Galera, Ai, a é votação, votação encerrada, <laughs> quem caiu foi o Cole. Aí, ó, falei... O Cole caiu? Gol caiu. Eu concordo com isso. Muito bem. Eu concordo com, com isso. Não. Não concordo com isso. Pô, mas vai eu vai. tô achando legal não, essa presta. Tá porque democracia, o Cross. Ah, é. É. Nunca presta, né? Nunca presta, né? Mas <laughs> é legal, porque o <laughs> nossa, Cross. Tá sempre um erro. O Cross, que é um aí. Resident Evil fã, <laughs> tá <tal>, sendo muito <laughs> justo meu, de votar no Cole. no seu Seria como, Porra, eu mando E todo mundo que se foda. Eu quero deixar um comentário aqui, pra você aí, que vem aqui no chat perder o seu tempo, só falar: ah, isso é falta de assunto? Tem um monte de gente que está se divertindo com a gente aqui no chat. Você é. tem a opção muito, Pô, é muito boa de desligar a TV. Isso. Trocar de canal ou o PC Ou fazer qualquer ou... Vai jogar um game Ou o celular Né? Você é, pode jogar então, um assim, game Joga o run Showdown Fecha bom. Abre a bom, porta aí. da janela Deixa entrar um ar No quarto isso. isso Abre a porta do quarto Você vai descobrir um bagulho novo Puta sua sala, irmão é. <laughs> Você não vai lá é. Aí você vai viver cara, namoradinha, é namoradinha Porque assim é útil, viu? Isso é amargura Você tá amargurado, cara Isso sim Tem Ô, outra coisa 4.300 pessoas se divertindo na live tem conteúdo, assim, é? uma imensidão de conteúdo flow aí no Games, outra coisa. Uma live diferente que a gente faz, você. Porra, irmão. Netflix, Amazon Prime, é, tanta coisa. É, vai você lá, assistir, fica montado. Vai, vai vir corra. aqui pra reclamar? Uma curiosidade, você saber que o Inferno veio de um. A inspiração pra imagem dele é de um pedaço, é de uma pizza despedaçada. Ah, é? Legal. Então, Já o que ele tem sentido, nele, é. quando faz é. assim, é uma pizza é. com é. um pedaço faltando. É. Né? Yeah. Oh, é tipo a Apple, a maçãzinha é, comida. Isso, isso, exato. Vamos lá, Vamos ó, O Bionorneto Neto mandou 5 reais e falou: cadê o Star Killer? Pode não ser tão famoso, mas é boladão. O Star Killer é do jogo Star Wars, né? Acho ah, que é, vou... Mas ele é careca? É, eu acho que é tipo o Cole, assim, né? Que acho pra cabeça é. e tal. O Marcos Detroit Become Human. É, ele também é um careca opcional, não, é né? Quer dizer, ele é um roubou, na verdade, não teve cara, escolha. Cara, o Star Killer era uma boa mesmo, David. Eu, eu, bem lembrado do cara aí. Por quê? Porque o Star Killer não é canônico. É. Então não entra naquela de tirar sim, porque sim, ele tá é no filme. É, ele só usa é videogame, realmente. O Felipe que mandou 5 reais. Se pôr o Pac-Man pra você ter o Kirby aí. Então, é, no próximo talvez tenha, entendeu? Né? Ah, a gente é, tem, um tem muito também. careca. falar. O Kirby então é um bichinho pro... que suga todo mundo, não é? é? E... Supa. E... O, Kirby o, é o Kirby é foda. É boa, Bom, o Gustavo Schneider é é mandou 5 reais. Galera, o um Insta do PlayStation BR postou uma foto da frente de um colégio. Seria do bullying? Vamos fazer a apuração aqui. sobre Vamos ver? Olha, Insta. Você vai pegar essa imagem aí, ô Zero? Do, do eu sei, galera. PlayStation, que BR. Os... PlayStation BR. Eu sei que nós desejamos bullying, todos nós, uma sequência do bullying, mas, mas a gente eu acho sabe que, que não vai acontecer. Nos dias né? de hoje não vai acontecer, não vai... galera. Não tem essa ah, ah, aí, pô, é reconhece esse lugar. esse lugar. Parece. Não, não sei. Se, parece é. a escola do bullying? Parece, mas não sei se parece é. Parece é, meio macabra. É, é a galera. Ah, não, no, foi uma brincadeira. Comentários não, comentários não, não falando. vai botar isso? Foi só uma brincadeira, não. É, não só vai. brincadeira, não. É, é um meme. Um meme. O Headshot Game virou membro do terceiro mês e falou: amanhã temos RPG no Discord do Flow. Encontrou o maior de todos, o Dave Thorne. Exatamente, vocês podem jogar. Aí Quer ó, dizer, é, o RPG galera, no Discord. A acompanhar né, a galera jogando, né? É, entra aí no Discord do Flow Games e joguem o um RPG de mesa amanhã. Oh, o Rogério uh, da Mata mandou 5 reais. Como membro do grupo dos carecas, digo que o top dos tops é o zumbi belo do Resident Evil 1. Aí, ó. Lendário, realmente, Rio? tá? O zumbi belo. É, o Piaba, o dos Gás, três carecas fodas são o o Spawn e o Rei Rashi. O Spawn? Spawn? Ah, mas é, verdade. Spawn, filme, é mais jogo também. Mas é mais filme, né? É, é, mais é quadrinho, pro filme, realmente. Tal, é? Exatamente. É. Né? é, o Rei Hashi poderia entrar com certeza. O oh, é um... Oh, realmente, oh, oh. tem muito é careca. Muito é um tanco, Parecia que tinha um pouco, mas tinha muito. Vai. Vamos lá. Próximo careca, o Takeshi. Vamos ver. Careca. Shang? Shang, é... Pô, o Shang é muito forte. Bota, ah, bota o Shang O Shang Bota King aí. of Fighters, né? O Shang é da King of Fighters. Ah, originalmente, do... é o King of Fighters 90 e alguma coisa. Ele é um baita careca também. Saiu da prisão pra dar porrada nos outros no... <laughs> no, no, no torneio lá, né? A história dele, né? O lore dele é, é. bem racista, é, o... é assim, ele é o cara. É a composição é. dele. porque ele é... E pior, que hoje em dia, em vários de King of Fighters, ele é top tier, tá? Dos bonecos. Ah, é? O Igor jogando Mais com esse pegado? boneco. Um... E ah. ele tem um bolão, que ele bate nos outros Bolonzão, com um bolão. É fica né? ah, esse Eu não bolão sei que esse aí. torneio de King of Fight, que todo mundo luta no normal, o cara pega a bola de ferro na cara dos outros, tá tudo o liberado. parceiro dele não era um velho encaixaceiro? Não, o velho <laughs> cachaceiro de outro grupo. O parceiro dele é o Choi, que é um, é um pequenininho com um chapéuzinho um e magrelo, as garras né? é verdade. Parece o Fred Cruz. Kruger. Kruger. O Fred O Verdade. Que foi? O Choi também, é também é careca, mas não tá nessa lista. E o. E o Chang. E tem o Kim. E o Kim não era prisioneiro, do sei o Chang aí não, o Chernobyl as... baita é careca reluzente também. É, é, careca é, tem é. Um barbão, o careca, hein? careca é ah, tem a barba, grande. né? Careca um é um personagem também importante do, dos antigos. Bota aí uma imagem Mas dele. Mas a King barba vai dele ter... é mais marcante é, do que 98, 98, 98 que é o... Esse é o ápice, né? Do... Do... 98. É isso aí, ó. É. A roupa é esse aí. De Nossa, aí. eu lembro. É prisioneiro? É. E ele de pressa, pressa, esse bolão dele é aquela bola de, de prisioneiro, nossa. né? Que fica amarrada é, no pé. não, fugir, ah, não tem no do, do jogo? Ele no jogo? Não, não funciona porque ele carrega ele a bola. Ele carrega né? a bola. É, então ele é tão grande que, né? Isso aí não usa Neo Gel para pra fazer 1000 G. Neo Gel. Aí, ah, isso é, que... aí. Ai, Dinkel faz 98, nossa. Aqui. Olha Interessante, Deus. interessante. É, outro clássico, né? Um uh -huh. pouco mais novo que o Pac-Man. Sim. Sim. que Dinkel que começou em 94. Não sei se ele tá desde 94, mas aquele Fusca bonito ali atrás. Mas bota lá na lista bota aí na vamos na ver onde aí, que ele se reloca. encaixa. É, ele, perto dos pesos pesados que temos aí nessa lista. Ah, vamos começar por baixo. Ele é acima de todos do C? O Shang? Certamente acima do Ken. Que isso, gente. Não, eu acho que ele é acima do Ken, Zeniata, do da Crônica. Eu acho. Desceria o Ken? Colocaria o no, C. no C. Eu colocaria no C, o Shang. Eu também. C, desce, desce o Ken. O o o é. Tá bom, desce o Ken. O Galvão Ribeiro mandou o seguro e falou: Espero não ter esquecido e o Max Payne carioca. Então, Galvão, é... eu problema. tirei o Max Payne também, porque no 3 ele realmente fica careca, mas ele não. É... Ele... Nos outros não era, né? É. E... e agora a última memória que a gente tem Max Payne, na verdade, da é o que 2, né? Eu só lembro do é. Max Payne, só lembro do. É o San Do San Lang, é. que não é careca, né? Então. Bota o Shang aí. aí. Bota no o no C... no C, tá aqui. E revela, revela o próximo. Inclusive, tem um Opa. cartão de respeito aqui do meu lado, viu, ó? É o Freeza? Não, o Freeza. O Freeza. O Freeza. Então, Freeza. o próximo da lista, o, é o próximo careca. Ah, o tre... É esse aí. Ah, esse. Esse aí eu ali já agora? vou falar. É esse calma. aí é o meu top. Top. É o um top. É, é top. Pra mim é o Trevor. Boa, boa. Por que é o meu top? Deixa eu defender o meu argumento. Porque hum. o Kratos realmente é muito memorável. Porque você Porque ele é PlayStation e você agora é o anti-PlayStation. Não, não, não. É... Eu adoro o Kratos. E, é... Dentre personagens, eu ah. gosto mais do Kratos do que o Trevor. Mas ah. o Trevor, então, ele refutar. usa a, a careca, de, na verdade, a calvície dele, Calviz, como é. parte do personagem dele. Ele é calvo, não, maluco, não, não. Não, porque o, ele nem arruma o cabelo, se, não, ele deixa se ele ali. Não fosse, bl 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 bl. Se o cabelo dele não fosse esse jeito, ele não ia dar, dar a pinta tão ele Não ele parece é. tão, tão é. maluco, não parece tão psicopata. Isso é a característica fundamental do personagem dele. E, e, o e por isso não? o Kratos não, o Kratos podia ser careca. Ele hum. não é por motivos também de contra hum. né? Ele hum. ficou careca. Mas o Trevor, aí, você vê ele, olha isso. É, você é. vê ele e fala, cara, esse cara é maluco é um por cyfo. causa desse cabelo, dele. É, uh, ele. É a. personalidade ah, dele eu... se combina muito com a calvície dele mesmo. Eu, eu gosto muito do Trevor também. Aí é o que é o ponto. O correto era ter uma vaga no S para careca e uma pra calvo. Hum. Porque aí caberia os dois. Ah, <laughs> aí, aí <já risos> zona. Eu, eu, eu recebo um, um <risos> grande <risos> prestígio os argumentos do Fênix. Mas foda-se. Mas... <laughs> O... Mas foda-se assim, Kratos, né? É que pra mim, cara, o Kratos... É que ele é Sonic eu não esperava menos dele. Não, não, não é nem questão de, de ter ligação, assim. Qual... Também tem isso, sim. Eu sou muito fã de God of War, muito, muitas pessoas são, e eu sou, declaradamente. Mas eu acho que o lance é, o Kratos nasceu lá em 2005 e ele se transformou num mascote da marca PlayStation. E esse mascote, quando a gente... Ele é, hoje, na minha opinião, pro PlayStation, o que Mario é pra Nintendo e Sonic é pra Sega. Uhum. E Halo Não. é pra Microsoft. Mas... O Kratos é o um mascote. Master Chief, né? Tudo e bem. Master Chief, exatamente. E é pro pro. pro tudo bem, Microsoft. mas assim, vamos lá. O Trevor tem muitas questões, né? Pra tem. começar, que hoje, né? Ele é um dos personagens principais e é o mais marcante do, do jogo mais vendido de todos os isso. tempos. Um jogo mudou a indústria, Um jogo Segundo mudou tudo. jogo mais vendido. Não hum. só isso, esse personagem fez o ato... Ficar famoso na vida real Exato. e fazer papéis grandes Isso. na vida real. Isso. O que é muito relevante também. Que é o Steven né? Ogg Steven Og, Steven Steven Og. Og né? Ele participou de um montão de coisa. Uhum. É, então e ele vai, tem um cara de vai louco, até né? além assim, tem. O que o Trevor né, é, representa, tanto no universo GTA quanto no. É, até para tipo, transcendeu. Mas né? tem um ponto aí, Dave, que eu, aí eu vou argumentar contra o Trevor agora, só para balancear. Porque o Trevor é um personagem do GTA single player, o GTA Online. E foi o que impulsionou muitas dessas vendas. Muita gente nem jogou o Então, players. mas Sim. o Trevor também está no GT Online. Ah, está? Tem, ah, tem. mas bem pouco, hein? Tudo bem, mas Nossa. tem missão de história mas tem... que. Mas, ele ó, a galera participa. tá falando aqui uhum. que o Trevor não é careca, gente. Ele ó, é vamos calvo e careca. É calvo, careca. O programa calvo, é sobre calvo, e careca. careca. O Trevor pode entrar no top tranquilamente. Ele é pode, pode, pode. Tá? Agora, a minha opinião. O programa é um programa feito dos maiores carecas e, e, e calvos, os mais fodas da história. Né? Então a gente pode trazer várias argumentações aqui. É, de importância, midiática, o caralho. Eu, quando penso em careca ou calvo, desculpa, eu não penso no Trevor. Eu penso no Kratos. Primeiro então, lugar, o né? O meu voto, é. nesse sentido, que eu mantive desde o início do programa. Quando eu penso em careca, eu não penso em primeiro no... Uhum. Falou de videogame. Careca, eu penso mais no Kratos. Isso acho que é meio, né? Então, eu então, vou votar no Kratos. Tá, Total. Crush, Total. S. Fênix não, não. O, o ah, S. o Trevor. S, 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 e o top. Top, você bota o, o Travor em longe. S. Também. Eu também boto o Travor em S. I, então. É. Agora, o quem perdeu. cai? Bom, quem cai do S, ah. né? Sagat. Sagat cai. Ah, não, calma aí. É, eu também, eu também quero olhar. Olha eu também mierda. quero Olha. olhar. Vocês é uma puta treta. Brigar pra caralho por causa dessa porra desse Pac-Man aí, cara. Não, o é, Sagat cai. Porra, não sei. É, mano. o pack eu acho que eu mantenho também, viu? É, né? Mantenho, mantenho. Ah, vamos... tá, vai, vai. Já perdi, não, já perdi. Só que então, o Sagat cai, já perdi. beleza. Não, qual que você vota, Mikali, pra cair no, no Eu S? acho que eu voto no saga... com dor no coração no Sagat. Tá, com tá, dor no coração. Eu eu sagate, já bota tá. o Trevor lá no S, vamos lá. Bota o Trevor no S, e quem cai do A? Boa. Eu... Dá o sim, né? Eu voto Dá o sim. Bito... Tá bom, cair. eu voto o Boa. Eu ainda Foto tô. Foto você, pra Tô no A, no Vitores é. ou Dalsim? Tem boi... dois votos no Dalsim. Sabe por quê? Porque eu acho que o Sagatti na franquia Street Fighter é mais carecão foda do que o Dalsin. Boa. Eu acho Boa. que vamos substituir Entendeu? o do Street Fighter aí. Eu vou é. estabelecer então, o Dalsim. Então o desce. É hora do Conchia agora? Acho que ter Dalcin e Sagatti agora. Não, agora no mesmo, é hora do Zavala. <laughs> o Conchia é mais foda do que o Zavala. Vamos Olha. ser sincero. Cara, eu acho que. Ô, Zero, o que você acha, hein? Não. <laughs> zero, é... eu, tava zero? Oh, eu peguei o microfone aqui pra falar. Aí, <laughs> ó, oh, Zavala... É, se vocês descerem o Zavala, o Zavala eu vou embora. Zavala é top, né? <laughs> Olha, aí temos um problema grande. Se o Zero for embora, não tem mais problema. Não tem mais problema. problema. Não, então, o cara é... que não dá pra descer. Não, não oh, mas mas é, o que... Joga nessa carta aí. Rude. Fala que vai fechar a live. Caraca, que é. merda. O Zavala não vai ficar. Mas eu vou, eu vou fechar a live aqui pra vocês. Se vocês descerem o Zavala, hein? O Rude. O Rude. Tá. Eu acho que ele vai ter Dece que tirar o, o Rude. Mas, o gente, o Rude não é. Ele é um, o dono não, do e... bar dos carecas. Bem, mas, pô, olha, os o Cole... Importância é, são de muito, personagens é... líderes, são líderes. Ah, Entendi. Os não, a importância eu vou de, Rudy. de são Rudy. personagens é o Kouli. Ele vai de Rude. E aí a gente Rudy, pode descer né? a, é. a gente pode crônica, né? eu acho, viu? Crônica, crônica. Ou Zeniata? Crônica. Ah, eu acho que o Zeniata mais pica, hein? Então dessa a Crônica, vamos lá. Ah, agora. E o Rude vai pro C. É, é uma não, pena que calma. o Kane está ah, nessa calma. situação aí, porque ah, ele é legal. viu? tem outro viu? aí também o que ainda não é saiu, legal. que vocês não estão ligados, ah, tá? Vai, vai. Que vocês tem um. esqueceram. Tem é. um tem aí. Um. Você tá ligado, né, o... Zé? Vira aí, ó, a próxima carta. Mais card. um, Ai. Takeshi, mais um careca pra nós. Foi difícil, Esse tá hein, porque bom, a gente desce... desceu todo mundo. Rei Reihashi Nossa, ele tá aí, eu achei que não tava. Ele é meio que o Dr. Willis, né? Cara, <laughs> ele é, é o isso para cima. Mas eu vou te falar o Cross, o Rei Hat. Eu não tenho muita proximidade. Eu tenho Tekken, uma ligação então... nostálgica com ele porque ele é o cara que participa ah. de toda a conspiração da história do Tekken. Tá. E ele e o Tekken acho que é o único fighting game hoje que eu dou alguma bola assim. Tá. Que eu dou alguma... Que eu observo... Não, bota as imagens pra aí, por favor. E esse velho do... é puro suco, não é não? É o Raj. Puro suco. Ele oh, é velho é é... e forte. Ele é um personagem que tá desde os Tekken das antigas também. E ele é um velho muito brabo, tá? Ele é brabo, Muito cara. brabo. É, cara, ele, ele um certo foi traído pelo próprio filho. Aí ele volta oh. e... Ó, o o Lucas dele. Nemedi falou aqui, impressionante como a Calvície e a vilania andam juntas. É, realmente. É, realmente. Cara. É, a maioria dos personagens aí são maus, né? É verdade. É, é dizer, cara? É... <laughs> olha só. Olha, personagem de bom aí, a gente tem o Zeniata. O Zavala. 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 É. E a gente tem... Assim, nem o Kratos é bom, né? Não. É, é, não. E nem o Cole, porque você pode ser do mal. É, é você não... pode ser do é mal. Verdade. Aí, é verdade. Cara, nossa, nossa, não, olha não. esse velho. Cara, pra mim é... Ó, é, e a Desculpa. careca não, não, dele pra é um tá ponto fundamental, fundamental tá. nele. É, e ele tem essa cicatriz no peito bolado Ele sei. foi boss. É, pô. Tô... <risos> <risos> Putz, sei sei ele pra mim. Minha... Não, minha... não, é fica... que, é que eu já tô sendo realista. que tem uns fogões já... lá. Não, mas você não tem que pensar no que vão falar. Eu preciso olhar só. A o sua lá. opinião. A não, sua vamo, opinião. Vamos vamo ver lá em cima lá. Em quem que eu botaria? Que eu botaria ele no lugar de quem? Vamos ver. Inclusive, até que o Tekken 8 tá foda, tá se jogando. Inclusive, é Me impressionante Nossa, como esse velho tem pouca ruga, viu? Fica é. é bem de Botox. Vou falar por mim. Falar por Que tem pouca corte. proximidade a ele e tal. Mas entendo o tamanho. Ah, Eu lá. acho que deu o tempo do Koenig ali no B. Não, calma aí. Isso, Croix. Eu acho que deu tempo do Zavala no B. A gente segurou muito o ah, Zavala ó. no B. B, você colocaria ele no B? O Rei chegaria o Conchi, você usava Zavala. Cara, mas B. entre Conchi e Rei Hatch, eu tiro sem a menor hesitação o Conchi. Então, tem os dois ó, pro Conchi um... já, o dava vai desempatar aí. Vai, o que não, porque, todo... porque pra mim ele era A, mas todo mundo falou que é B, é B. Mas então, tira quem? O Conchi usa Zavala? É. Hum. É, se, é, se for o, Zavala, O lado do Mortal Kombat pro, fã, né? Os é. universitários do chat. E tudo bem se você tivesse lá lado fã aí. Cara, não é. tem? Não, mas tem que ser. Se você jogar os e os Quê? Peraí, como é que tá essa votação? Ah, cara, tá muito Como é que tá bom, a votação? É? Dois, Quan Chi descer e eu ele vai. Eu votei no Zavala. Você vai Zavala, votação, votação. Você desempata ou, ou Inter, empata. Então zavala. vamos pra votação. Ah, zavala, zavala, votação. Mó traidor da pá, não Quem que cai? Zavala o ou Quan Chi? O, -o Quan é um puta personagem também. Então vamos deixar pra galera. Qual que é a votação Kwan aí? aí, aí é. Vamos descer Olha, o Zavala. Eu, quem cai, Quan Chi oh. ou Zavala pra entrar o rehaste? Vocês sabem que eu tenho um clubismo com o Zavala, mas por que que nesse caso aí o Quan faz mais sentido? Quan Chi tá em muitos Mortal Kombat. Ele é muito relevante. O Zavala tá... No Destiny não, que Não, tá tem nos dois, dois destinos que não são gigantescos. jogos existem há 10 anos. Ah, eu não tenho culpa da sua falta de cultura né? nos videogames, 20, 20 anos desculpa Quanti. Desculpa. Quanti, 20 anos. Galera, quem cai, Quanti ou Zavala? Votem aí na enquete. Votem aí na enquete. No, na faixa B aí, tá? Quem aí cai pra entrar o hey Hat. É, e, e a, Vamos discutir já quem cai do C porque o Quanti não, Zavala Quanti ou já vai Zavala, Zavala vai cair. vão cair do, do, do B pro C. O Zavala vai cair. Agora, quem que vai do C? É, então... Eu desceria o Shang. É, ah, eu ainda, também. Né? Eu também. Eu também vou o de Shang. Ter... Shang. Olha, pela minha desconexão, eu votaria no Zenyatta. Eu, cair. minha... Des... Então, a minha desconexão é por causa Zenyatta. do Shang, então... É, eu ah, na verdade, a desconexão é no Rude, porque eu nem joguei essa porra. <laughs> Então eu vou no Hood. Mas você viu a, a, a Os outros eu missão... joguei todos. Bom, eu voto no Shang e o Shang vai cair. De então todo o Shang cai, ok. Tá Mas bom, tá bom. Vocês ganharam. O bar do Rudy foi legal. Você foi tem mesmo. Dimitir. Não, foi legal. Oh, é. Mas, não, não, né? não, ele mereceu entrar nessa lista. Mereceu. Não, é, não foi aquela a cena de bar que, ele que botou poupar. ele na lista. Ele conseguiu. Fazer. não vai flopar. Não vai. O não, não vai flopar. Não, não vai. Não, a gente sabe quem vai flopar, infelizmente. Será aqui. que nós seremos surpreendidos, Gui? Não, não sei. É. Takeshi, bota quero... aí ah, peraí, o, o. Não, deixa eu ver a votação aqui, calma o aí. O Shang no D. Não, mas. Ele já pode descer o Shang, sim. É. O Zavala, o Zavala vai descer. O Shang no D. Não, o Zavala não. Vamos ver a votação. Quem quer é. O Zavala vai cair. O Zavala caiu com povo. muita diferença. É. A voz do povo. Ah, é então o Zavala, Zavala caiu. vai, vai. Eu acho que esses mal caras do chat aí no Ian. Vazala. Reais hey, com de como Não, usa a Quando a gente o bota o Zavala na votação pra ir cair, ele sempre vai cair. Contra. Até o Kane. Ah, claro. Ah, pô, pera aí. É. Como dizia minha versão de 20 anos atrás, <laughs> Rei Hayate. Eu acho que a gente tem que fazer um, vez, um, um hype nos nossos viewers aí, trazer uma galera de mais <laughs> o qualidade. O Vitor Matheus mandou 10 reais e falou que vacilo é... que tô tá fazendo é... com o meu careca rude. Ele desce a porrada em várias. Bota mas o o Rei Hayat aí. Você falou não o bem. único critério que aqui não existe, que não é quem ganha de quem na porrada. É o critério. Mas comentário ah. aí, que eu acho que ele quis brincar mesmo. Não, até porque se for o primeiro ali, tá <laughs> justo, lá. né? Eu quero, tomara que seja o que eu tô pensando agora. Vamos lá, só tem dois. Só tem dois. Abre aí o próximo. não, não. Vamos fazer o seguinte: vamos deixar o último que vai bagunçar essa lista tá inteira, tá? Bota o... Não, não fala o nome. Ele deve saber quem Bota o que é menos, tá? Você sabe, Zero. Bota aí, libera aí. Não, o Takeshi, na verdade. Vai lá, Takeshi. Libera o menos relevante aí. Como é que o Takeshi falou pro Crocs? Baraca! Nossa, o Baraca! O cara é caço. Baraca é foda. Eu nem sou, mas o Baraca é foda. É, eu também não sou, mas dentro do Mortal... Cara, o Quan é pior que o Baraca. Com certeza. Não, o Quan é muito... Ele já cai. Não, eu, eu acho que assim, se a gente for, bota gente, o Baraca na tela aí gente, pra ver. Ó, uma, o uma questão é estética é da parede do Dudu, carecão é, e tal. O Baraca realmente Baraka, é. O é, o é insanamente icônico, eu tinha é, esquecido. É, é, careca é, pra mim é A. É. Não é Boa, B, nem é, fuder. Ah. Mas aí você se tiraria quem? porra, o Baraca é, é lendário. É, o O Careca é foda, né? Os carecas, ele é um dos lendários. Ele é tipo a gente 47, assim, no aspecto de careca ou Baraca. Porque isso é importante, galera. O semblante careca é forte. Isso é importante. Não, pra mim é, é? A, cara. Eu acho, pega, mas você tira ele, a cara. Ô, Zero, pega o baraca do, do Mortal 2, que pra lembrar isso. que ele é carecaço. Carecaço. Desde lá, ó. Desde o é Mortal que 2. É careca invernizada, tá? Olha Não, lá. é uma baita careca. Ó, a segunda foto tá boa ali, ó. <laughs> a segunda ó. foto ali, Zero. <laughs> é, aquela ali. É. é, a segunda foto mesmo. Opa. <laughs> ali, ó, ali, ali, ali em cima, ali, ó. Franquim. Ali, ó, terceira ali, ó. Ah, baraca. isso aí, isso aí. Pronto, ó, dando ah, fatality aí. Já careca aí, ó. Que icônico esse personagem, cara. Esse aí mesmo. Que Esse aí mesmo, pode abrir assim. Aí, ó. Cara ah. baraca. E a história dele, você viu, desenvolve, a, tem a tribo dele lá. Não, baraca É, é foda, muito pô. bom o, é o background dele, cara. Bom, mas bota ali na lista, vamos ver se ele é A. Na minha, minha opinião, eu acho que é A, tá? Eu acho Sei que ele não, aí. é, bom, eu acho se que ele, ele não entra no S para mim. Ó. Eu, eu vou falar o que eu acho. Se ele entra no Ar, pra mim, o Sagat que desce, Olha, eu eu, vou jo... eu desceria o Bitores. Eu, des... eu desceria o Conchi e entra no B. Cal... Ah, tá, tudo bem. Então você vota vencido. Então, então eu a gente... vou na A e desceria o Bitores com Então também. é isso que vai acontecer. Então é... o Bitores desce. Bitores desce e o Conchi. Aí a gente desce o Conchi, coitado. É, Conchi... é porque eu acho tá que no bom, B. Tá eu acho que ele tem que estar tá na A e. Porra, tá. E aí o Conchi fortes. tira quem? Tira o Rude, o Dr. William? Calma aí, calma aí, calma aí. Zavala. <laughs> a <Caramba. risos> Tá bom, Re -re -re respeito Maracha. muito essa posição de vocês. É... Ficou boa. É... O isso foi pro. Não, não. Agora D... falando sério, é o Zeniata que cai pro D. Eu concordo com isso. O Zeniata caído pro D. É. Tá bom, eu volto no desenhar também. Vai. Agora, eu quero ver o que a gente vai fazer agora, tá? Ótimo. Porque pra mim, esse cara é S, tá? O quê? Não é top, mas pra mim esse cara é S. É. Vai, vamos ver. Vai lá, Zero. Hum. <laughs> Nossa, esse dia eu esqueci. Olha, de ele total. é muito icônico, mas eu já quero lançar na lata aqui. Ele lançou a coisa. Pra mim, ele é o maior vilão de GTA Então, mas aí a gente poderia. É que, é que o CJ ele pode ter outros cortes. Pode. Né? E, e no, é. assim, ele chega, ele tem o cabelo raspado, mas é. tem cabelo, é. não é? Né? O é. Tenten é que aqui vem qual nostalgia? GTA San Andreas. Claro, claro, né? É do, do que que ele participa né? Exato, mas um é, jogo que, que é, né, gente, Uma revolução, né, Exato. meu caro? Mas Proust. aí, ó, é a mesma coisa do Nemesis Demi Nemesis é um jogo só. Mas analisando. Não, tudo bem. O Nemesis tá aí, é um jogo só, e justamente, o Nemesis é, é o maior vilão de Resident Evil, mais o cone isso. mais marcante. E o Tempene, pra mim, ele é o maior vilão do, do GTA, de todos. É o Samuel Jackson que faz a voz do irmão. Tá? É, é loucura. O Samuel é. Jackson que faz a voz do Tempene Numa época que isso não existia. Tipo, a Rockstar botou o. Ray, Ray Liotta pra fazer o Tommy, Tommy VII é no Vice City, foi a primeira vez que a celebridade dublou. E depois a gente tem o fuck Samuel Jackson fazendo o é. Timpânico. Que Benipo. é realmente um antagonista. Oh, não, eu eu vou é? muito Falar forte que da história. Eu acho tudo isso que vocês falaram muito foda. E eu mantenho o Kratos lá no, e, no eu top. Também. Eu, não eu acho... acho que ele é esse. Eu também acho que ele é esse. Também, eu, eu tô no mesmo racional. É porque aqui a gente traz muito LS, mais LS. o peso de um jogo. E esse personagem dentro do tá. jogo, que também é sim, grande. O Kratos, é... ele é uma entidade própria. Não, tem a é... entidade de War é. por trás, mas tem não, a entidade de Kratos. Vocês estão tá falando CJ, o CJ é cabeludo também, pô. Exato, ele, não ele não é pode careca, ser. É, não é, Ele, ele é, é o que você quiser. Adorei ter então... colocar o CJ nessa é. lista, tá? Eu fui e olhar aí, e tava aí sim, brigaria é. com o top. Se tivesse CJ, brigaria é, com o top. Brigaria, Mas não. É, foi o então, que a, a gente dá. comentou. A primeira lembrança que eu tenho, galera, que muitos de vocês têm, é do CJ careca, porque começa o jogo assim. Só que Mas ele começa, cara, que ele tem cabelo, só é muito baixinho. muito baixinho. ralinho, né? E depois você pode mudar também, é, né, galera? Eu então eu vou fazer é. uma pergunta para vocês assim. De verdade. Porque eu tô vendo o S, e realmente eu acho também que é pesado o S. Pesado. Pesado. Vocês então, ficam no S ou no A? Eu falei S, S. Eu falo S, com certeza. Mas, cara, eu não sei, porque o S. Por eu não tiro o Trevor. Eu não tiro o Eu não tiro. Bom, eu. Tiro, não, acho que dá pra descer o Pac-Man. Eu, eu voto Pac-Man também. Dá pra descer o Pac-Man. Quem que você vota, Miguel? Eu fico em dúvida, sabia? Eu, eu voto direto vocês, Eu aí. voto no Nemesis pra cair. Não, Nemesis eu acho que. Eu manteria, hein? Puta, cara. Calma, você já todo mundo falou os votos aqui? É. é. Nemesis, Pac-Man, Pac você agora. Ah, Hitman Ou... não dá. Trevor não dá. Pac-Man... É, é eu, eu admito que fica entre o Pac-Man e o Nemesis. O Trevor e o Hitman, o Hitman, simplesmente impossível. Eu acho que eu tiro o Pac-Man, cara. Então, então, foi, então foi, foi o Pac-Man. Pac então Desce o um Deixa só meu superchat enquanto a gente tá pensando aqui ainda, ó. O Marcos Liranco mandou 20 reais e falou Qual é o Hellboy ou Side do Justice 2? Então, cara, a gente tá evitando nessa lista ter personagens que vieram de outras mídias. A gente, é, todo boa, mundo boa. aqui é, nasceu em videogame e a gente tá pegando esse ah, foco, tá? Falou que vai ser... Provavelmente vem pra nossa próxima lista, que seria. Tava na lista, acho que ele foi cortado hum. pro próximo programa. Falar Qual? Ali? Claro? O Pets do Dark, Dark Souls, Soul, sim. Ah, esse o Pets tava na lista. estava na e lista. esse Porra. é forte o, candidato. O Manuel né? Júnior, o Júnior mandou 5 reais e falou: Bah, não sei o sigma Desgraçado. do Mega Man X. É, tem um monte tá que não tem, cara, também, tem, um monte é. que tem. Galera, vai ficar muito personagem de fora, realmente. Claro, nesse. É, A é, gente vai fazer mais depois, uma outra parte, E sim, o coach ficou de fora. O Heavy ficou de fora. A gente faz outro A gente faz O Coninho mandou 10 reais e falou, meu menino pneu faltou o Saitama. É o mesmo caso do Darkseid e tal, que é, é justamente de, é. Né, é, de outras mídias e Ô, tal. Galera, vocês estão repetindo o CJ? Vou repetir para vocês. O CJ pode ser careca, mas ele pode ser cabeludo, ele pode ter um black power, ele pode ter raizada. O CJ não é um personagem fixo careca, a não ser que você considera. Você o... vai na barbearia e muda. Você muda. Aí você é. pode falar, ah, mas eu é o padrão e não sei o que... A gente tá colocando aqui os personagens que originalmente só são carecas É. Não é isso? Uhum. Agora, quem que desce do A pro Pac-Man ficar no A? Não, vamos lá. É... Só de novo, galera. Mais Nossa, uma vez. Boeing. é para Pra explicar, galera, que tá aqui... Galera, esse programa se chama Top of Flop. É um novo programa que a gente tá fazendo. A gente deve fazer, sei lá, uma vez por mês esse programa. Isso. E é sobre um tema. O tema de hoje são carecas e calvos. Mas, sei lá, pode ter um outro anime que a gente vai fazer... Os maiores, melhores mundos abertos melhores Ou então protagonistas. melhores protagonistas Melhores músicas sabe qual? É, é sempre um tema E a gente quer a sugestão de vocês Então mandem pra gente também Nas redes sociais Mandem nos comentários E falem os temas Que vocês gostariam Não, não, pra não pra não, não O Trevor também não O Trevor você pode aumentar O mullet dele Ele é, continua ele fica, calvo é. Ele continua uhum. Fazendo entradona aqui Porque o calvo O calvo Ele não tem a opção De ter cabelo isso Exato. Depende, Quer dizer, né? hoje até em dia, dia que... com o Stanley's Hair. Não tivemos ainda nenhum jogador de videogame, é. o personagem videogame que fez transplante Não, não tivemos fiz. ainda. Exato. Vamos Exato. ver quem Boa, vai ver. Mesmo. Vamos ver quem vai ver. É, o calvo, galera, começa, né, Fa fazer o famo... Começa a criar o famoso M na testa, é. né? Por do exemplo, Vegeta. O, Vegeta. Agora, o Jimmy então, tem pode um ser um assim que Não lembro. O Jimmy o Jimmy dizer, não. Não, de qualquer jeito, a versão original do boneco é assim, pô. É, o Jimmy eu não lembro mesmo. Se tem cabelo alguma parte do Jimmy, pode ser. Vamos lá, vamos voltar no No meu. No meu ver, em questão de careca, eu desceria o Eggman. Que Quer dizer, Robotnik, isso. né? Show. Ah, eu também. Tô bem. Eu também. Pra entrar o Pac-Man, né? É. Também. Não, né? eu também. Então, então, não tem pa... como, porque os, Pô, é, os outros oh, são ah, muito icônicos. Que isso, É que pra mim é muito ah. forte o Eggman ficar no B, entendeu? Só que quando, que quando você olha C, os tá? do A, realmente é não tem. Não tem como. Então, beleza. Então, o Robotnik desce. Cara, o Sagat, no B, é um votação. Eu voto Bitores. Putz, batalhei tanto pelo Mendes. Ah, eu voto pro Cole cair. Cole, Bitores. Ah, olha aqui. Vai dar. Vai ficar foda. Bitores, viu? Mendes, galera. Se a gente for pegar no B, eu tô valorizando os carecas. Eu desceria o do Tec. O rehaço, ok. E você okay. quem, o Fênix? Eu desceria o rehaço também. Então né? o caiu. Oiê, oh yeah, meu rei ratíssimo. É a vontade de democracia, <laughs> galera. É assim que <laughs> funciona. É, gente, é. assim o único moral, não tem discussão. Olha só não, a nossa né? lista. Ah. O único calvo com moral pra estar acima dos carecas é o Trevor. É, ele é. Ele Porque É o verdade. Porque o resto é careca mesmo. É verdade, é verdade. É, Entendeu? É verdade, é verdade. É é é verdade. verdade. Aí... Se agora... Ih, cara, agora... zavala. <laughs> Ué, cara. Não tem como, <laughs> não Dave? É verdade, desavala. zavala. Eu não... Não, eu não, eu deixo... Olha, o Cross falou uma coisa agora há pouco. <laughs> Dr. Ah. Willy e Rehat têm penteados parecidos. Eu voto pra Rehat entrar no Dr. Willy. Eu então vou Dr. Willy. Eu vou de Dr. É... Willy. Dr. Willy é também, o, então. Vambora. Tá bom. Dr. Dr. Willy desce. A gente já sabe que não, vocês claro. vão votar aí, ah, né? Uf, Infelizmente. Claro. O, cara... Kane, né? o cara gastou a vida pra terminar de sair, ó. Eu não gastei ah, a vida. Ah, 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 ah. Por favor, <laughs> faça uma edição aí nas edições dele, dando a vida e o final onde foi parar. O... <laughs> não, não não dei a vida, eu só queria proteger Deu o personagem vida. que votaram na lista. Eu, vida, eu não botei ele cara na cara lista. O, o, o Rodrigo Prado mandou DDR. Não, é Eu sei, tá <laughs> O cara é que É PC Game. É PC Game. Pra no DTG falou: o Jimmy, na missão do clube da luta, tem que mudar o cabelo e ficar com o cabelo de engomadinho. Mas entendo o argumento de vocês, ele é essencialmente é careca. Sim, é. exatamente. Bom, gente, essa foi a nossa primeira lista muito do top legal, of Hop. hein? Me diverti. É, tá nossa, eu Acho também. ótimo. Vamos Espero ver. que vocês tenham se divertido também. Mas tá aí, ó. O top ficou Kratos, o maior careca da ah, história dos games. o tá maior careca. No S, Agente 47, Trevor, Tempene do GTA e o Nemesis. Muito foda, ah, hein? Jimmy Hopkins, Sagat, Pac-Man e o Baraka. Cara, o Baraka que tem uma posição bem alta, que gostei. E deixou pro final dele. essa carta. Foi, foi, não, boa. foi, Isso eu não boa. lembrava é... mesmo e é um puta cara. É, é B, ficou Cole do Infamous, dá um sim Robotnik, o Dr. Eggman e o Bituris Mendes, nossa, Resident Evil legal, 4. C ficou o nosso manos Zavala, Quan Chi Hood, do Final Fantasy VII e o Rei Hashi de Tekken. E D Dr. Willy, a Crônica, o Shang do The King of Fighters, Zenyatta de Overwatch e o flop, o último lugar da nossa lista ficou <laughs> o, o, Kane, Kane, coitado, o Kane. Do de onde que é mesmo? Do, do Command, Command and Conquer. Conquer. Tá bom. <laughs> da Carai série Command Conquer. Aqui, aqui. Eu vou falar um negócio polêmico pra vocês. Ah. Mas a série Command Conquer é muito maior que Destiny. Para a história dos games Olha Eu não tenho como O Commander Corker Foi um marco Só que ele morreu Porque a EA É a dona dele Como é que tá dele, o Destiny? Né? Se não fosse a EA Talvez Como é que tá o Destiny hoje? O Destiny tá vivo É porque ah. não é da EA ah. né? Ah. Ué Mas não é da Olha, EA Fazer um comentário aqui Que eu <laughs> Adorei esse programa. Adorei também. E Primeiro é legal, verde verde galera. É legal. Que olha só, é legal que a gente pode fazer isso com muito tema, né? C assim, sei lá, melhores armas dos games, é. melhores compênios, melhores mundos, melhores personagens, melhores naves. E eu gosto desses mais específicos aí. É. Melhorar. Ah, isso, melhorar no cara. Porque quando você me falou, quando vocês falaram pra mim, ah, os melhores caras que foi, ah, tá. Nossa, mas tem tanta coisa... Mas não, o legal é então tá que isso, você que esse é isso, foi cara. uma merda? É. que tinha coisa melhor, Mikado? Não, não. não Longe disso. Ele achou que essa é uma merda. Grosso. Ele não, achou que essa é uma merda. Não, de maneira não. nenhuma. Mas eu pensei ah, assim, foi falei, grosso. nossa, melhores carecas, os games vai ser diferente, falou. né? Beleza, não. vamos ver. Foi muito divertido. Ah, nossa, mas é melhores armas vai ser muito bom mesmo, Melhores hein? armas. Melhores montarias. É isso. O, o Machado. machado o Machado do Kratos vai estar tá nessa. Vai, então, vai, o Kratos vai estar. Até... Todos, anos, anos, é, é, todos não, anos, e assim: mas... melhores montarias, melhores mundos abertos que a gente Aham. fala, melhores com Acho que esses de detalhe é? são mais divertidos Aham. do que os padrões. Tipo, Exato. melhor jogo de ação. Tem uhum. um milhão. Uhum. É isso, melhor, claro. Entendeu? Tem que pegar esses dois. É, o objetivo né? não é pegar o jogo, na categoria de jogo que a gente quer fazer aqui. É justamente uma coisa específica de dentro. Isso, que isso. aí a gente pode escolher entre diversos personagens, não precisa ser protagonista só e tal. Então, assim, é, espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Eu adorei. Inclusive. Pô, Master Sword, sim, sim. melhores armas, desculpa. O... É? É não, verdade. não, essa é, é top. Verdade. É top. Verdade. Essa é a top. Não é. dá. Não, é não bom, mas. É, não, é, olha que legal é, demais, cara. Olha é que legal esse programa. Simplesmente mas mas é uma Mas é legal. Mas, ó, é, melhores jogos, a gente tem outro programa que é o Ranking Flow Games. Isso, já já faz em breve isso, né? a gente outra outra vai coisa. ter um de melhores jogos alguma coisa. Boa. Mas esse Top of Flop, a gente vai fazer uma vez por mês em algum tema específico. Vamos escolher o próximo tema nos membros? Podemos. A gente faz a gente uma, uma votação lá votação pros membros. Boa então, galera, Eu você que é membro, que, que, que tem vocês acesso votam. ao grupo do WhatsApp e Telegram. Vira, se você virar membro aqui do canal, você tem acesso. Então entrem lá e a gente vai botar essa votação pra ver qual vai ser a, o próximo top of que a gente vai fazer. Isso. Obrigado a todos vocês que estão aqui. Que blade. Boa, Rafael, tem muita arma Nossa, legal. Não, muito a, legal blade. de armas, hein? De arma é muito legal. Pô, cara, as lâminas do carro. Claro. Pô, além essa do machado. aí também é pra ver lá, olha lá. <laughs> a briga boa lá em <laughs> cima. Então, gente, muito obrigado a todos vocês aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu, todo mundo que curtiu. Compartilhe, Valeu. se inscreva. E, ó, a galera que tá ah. perguntando: cadê o Vaza? O Vaza, hoje é mais tarde, justamente porque tem o sorteio da Libertadores, a gente vai fazer junto. Então, é, o, são 5h20. O nesse programa? O sul-americano, vai ter também. O tá lá. Eu odeio a sul-americana. Mas o seu time tá lá. O, o seu presente não tá, mas o time tá, né? É verdade. É, Por quê? Porque não tem a vacina febre amarela. Se é o gosto do. Toca, eu deu. E, e, Deus. Deus. e isso é isso aí, galera: a gente é. se vê lá. Tchau! <laughs> Muito obrigado! Uh. <laughs>